Olá, sejam todas e todos muito bem-vindos ao nosso quarto dia de evento, nosso primeiro webinário de História Antiga e Medieval, organizado pelo NEMAN, Núcleo de Estudos Multidisciplinares História Antiga e Medieval, ligada ao UEMA-SUL. Nessa noite de hoje, teremos a participação de dois proeminentes professores, né, na área de história antiga, que é a querida professora Maria Cecília Colombani e o professor doutor Fábio Vergara Cerqueira. Os dois professores, eles dispensam a apresentação, porque tem uma vasta produção, né, nos seus respectivos campos de atuação. Mas eu gostaria de dizer, em primeiro lugar, seja bem-vinda, professora e professor Fábio também. A professora Maria Cecília, ela é doutora em filosofia antiga, é professora de filosofia antiga da Universidade do Mar del Plata, né, Argentina. É professora de antropologia filosófica da Universidade de Morón, pesquisadora da Universidade de Buenos Aires, é autora de livros e artigos em revistas nacionais e estrangeiras da especialidade, né? É professora visitante da Universidade de Perugia e de outras universidades na América e na Europa. O título da apresentação da professora é As marcas da autoridade em exílio, as relações entre saber e poder. Professora, você está com a palavra, fique muito à vontade. Muchísimas gracias. Buenas noches a todos y a todas. Quiero agradecer muy sinceramente esta invitación al doctor Fabricio, a mi colega Fabio Vergara Cerqueira, a Raimundo y a todos los que están haciendo posible esta presentación. Muy feliz aniversario. Y muchos éxitos para la universidad. Bien, voy a empezar con la lectura. Dichoso aquel de quien se prendan las musas. El proyecto de la presente comunicación consiste en pensar la autoridad que las musas le confieren a Hesíodo en el proemio de Teogonía. Nos proponemos relevar qué tipo de indicaciones le dan las musas al poeta para pensar el registro de autoridad que le confieren al elegirlo como su servidor. Nuestro proyecto consiste en relevar la función de alabanza que caracteriza al poeta como maestro de aletheia, como maestro de verdad, para ver cómo su actividad constituye un doblete funcional de la misión que las propias musas, las adoradas hijas de Zeus, cumplen en el Olimpo. El poeta no hace sino repetir en términos humanos una función de alabanza que las deliciosas hijas de Zeus inician en el canto teogónico. Creemos interpretar que su autoridad radica precisamente en ese acto mimético, siguiendo el campo lexical del verbo mimeo, imitar, donde la palabra divina, el logos theokrantos, toma cuerpo y materialidad humana. El poeta las invoca, en primer lugar, como modelo canónico del inicio de la función poética, describiendo brevemente su registro como potencias luminosas y describiendo sus marcas identitarias en lo que constituye el inicio del proemio,
entre los versos 1 y 10. La primera función, descripción de la función de alabanza, corresponde a las propias hijas de Zeus, quienes, cito, lanzando al viento su maravillosa voz, pericalea josa, con himnos a Zeus, portador de la égida, a la augusta Hera, argiva calzada con doradas sandalias, a la hija de Zeus, portador de la égida, Atenea, de ojos glaucos, a Febo Apolo y a la asaeteadora Artemis, a Temis, a Afrodita, de ojos vivos, a Hebe, de aura corona, a Dione, a Eos, al alto Helios y a la brillante Selene, a Leto, a Jápeto, a Cronos, de retorcida mente, a Gea, al espacioso océano, a la negra noche y a la restante estirpe sagrada de sempiternos inmortales. Fin de cita, versos 10-21 de Teogonía. Vamos a separar entonces el criterio de la autoridad, el tratamiento de la autoridad del poeta según la autoridad en Teogonía y en Trabajos y Días. Arrancamos entonces con el punto A, la autoridad en Teogonía. El carácter de autoridad conferido al poeta se inscribe en una relación didáctica. Se establece la continuidad de un magisterio que las musas inician en la medida en que son ellas las primeras maestras de aletheia, de verdad. Las musas ostentan la autoridad de decir cosas verdaderas, ta aletheia, ya que como afirma de Tien, cito, reivindican las musas con orgullo el privilegio de decir la verdad. Y al elegir en quién depositar su saber, están indirectamente depositando la autoridad sobre el sujeto privilegiado y excepcional. La autoridad circula entre maestro y discípulo en una relación originariamente disimétrica, pero, no obstante, matizada por la condición del poeta de ser servidor de las musas, ellas que, cito, a de Tien, son las palabras de la memoria. Fin de cita. El don que las musas le confieren a quien recibe su presencia se traduce en el registro de autoridad para narrar la teogonía y la cosmogonía, relatos instituyentes de la pertenencia antropológica a un suelo de identidad común. La autoridad conferida por el logos teócrantos, por la palabra mágico-religiosa, representa al mismo tiempo el poder de aglutinar a los hombres en torno a un logos simbólico que da cuenta de su registro antropológico. El poeta tiene la autoridad política que su función socio-religiosa le otorga al regular con su canto los juegos de poder entre hombres y dioses, advirtiendo, a su vez, los peligros del desconocimiento o la transgresión de las esferas respectivas. La autoridad conferida toma cuerpo material en ciertos elementos simbólicos que expresan dicha autoridad. Las musas le otorgan al poeta, cito, un cetro, después de cortar una admirable rama de florido laurel.
Fin de cita, versos 31-32. El estatuto de autoridad, habitualmente solidario de una cierta condición de saber-poder, suele estar acompañado por elementos de apropiación material que ubica a quien los posee en el lugar asignado. Los objetos pierden su condición ordinaria y su ese se transforma, su ser se transfigura de algún modo para denotar la autoridad que ellos mismos evocan. La autoridad conferida toma cuerpo material en la palabra cantada, en el logos, tal como sale de la boca de un poeta inspirado. Cito, en la voz divina para celebrar el pasado y el futuro, página 32, versos 32-33. La voz divina deviene voz de autoridad, porque nombra aquello que está restringido al hombre común. Es desde esta autoridad que la voz adquiere valor de verdad. Otro rasgo de la autoridad conferida es la indicación de alabar a los sempiternos. La autoridad toma cuerpo de palabra de alabanza, en palabra que mantiene viva la presencia y el nombre de los inmortales. Si los dioses constituyen una autoridad inapelable en el marco de un esquema mental que hace de los dioses el principio organizador de lo cósmico, hay una línea de sucesión en la lógica de la autoridad y el poeta es quien la encarna entre los hombres al mantener viva la presencia del topos divino. En este punto, la lógica de la autoridad se vincula con la lógica del magisterio. Una vez más, son las musas las primeras en pronunciar el canto de alabanza, el cual toma continuidad en la palabra pronunciada por el poeta. De las musas al poeta, la autoridad toma cuerpo humano en la figura del sujeto excepcional que el poeta inspirado representa para una tradición que hace de Hesíodo el único y quizás el último testigo de un tipo de palabra dedicada a la alabanza del personaje real. Zeus, las musas y el poeta constituyen una trilogía indisoluble en la lógica de la autoridad que sostiene el pensamiento mítico. Zeus es ese personaje real a quien alaba la palabra de alabanza, encarna la autoridad que su gesta dramática le confiere en tanto garante de la organización cósmica. Las musas, sus deliciosas hijas, encarnan la autoridad de ser quienes alegran al padre con su bellísimo canto, y el poeta encarna la autoridad de ser su servidor. Servicio que lo ubica en un espacio de poder, ya que, cito, el poeta es siempre inspirado por las musas, su canto es el maravilloso himno que las diosas le han hecho oír, fin de cita, Marcel Detien. La autoridad está directamente vinculada a esta excepcionalidad por la cual Hesíodo se vanagloria de relevar los designios de Zeus. Dos líneas de autoridad parecen conferir las hijas del Egidífero.
Si bien nuestro proyecto es la asociación política Musas Hesíodo, no es menos cierto que son ellas quienes confieren la autoridad al rey, a quien, cito, le derraman sobre su lengua una dulce gota de miel y de su boca fluyen melifluas palabras. Teogonía, versos 83-85. La autoridad toma cuerpo de palabra meliflua, de una palabra que persuade en su misma materialidad. A la belleza y dulzura de la voz de las musas se suma la delicadeza del canto poético y la condición de las palabras, persuasivas y complacientes, verso 91, que encarna el rey como figura de autoridad. Se trata de un elemento que vincula a tres maestros de verdad, transidos por el mismo signo de autoridad: el poeta, el adivino y el rey de justicia. La persuasión, peitó, y la confianza, pistis, tanto en la palabra del poeta como en el oráculo del adivino infalible o en las rectas sentencias del rey, constituyen los elementos esenciales de un tipo de logos que refuerza la autoridad de los sujetos excepcionales. La autoridad es directamente proporcional a la confianza que brinda la palabra pronunciada. Tiresias es un adivino confiable y ello le otorga la autoridad que confiere, en última instancia, la verdad. Otro elemento a tener en cuenta a la hora de rastrear el concepto de autoridad es el objeto sobre el que versa la palabra sacralizada. Hesíodo interroga a las musas sobre lo que fue en el origen. Cito, decidme lo que de ello fue primero, verso 115, es la petición del humilde servidor. El prestigio de lo develado a partir de la palabra mágico-religiosa ubica a quien la pronuncia en el registro de autoridad de quien se halla en la verdad de las cosas, aletheuein. No se trata de cualquier palabra o cualquier relato, sino de aquello que se inscribe en el topos de la verdad fundacional. El poeta tiene la autoridad conferida por las deliciosas hijas de Zeus de nombrar taprotista, lo primerísimo, y con ello penetrar en el corazón mismo del origen de la arjé. Esto genera un vigoroso registro de autoridad, porque implica el contacto del poeta con el fundamento, con el principio. La visión de lo acontecido in illo tempore supone la permeabilidad de planos entre los inmortales y los hombres, y el poeta se ubica en esa visión privilegiada, sinónimo de autoridad. El don recibido por el poeta implica una cierta familiaridad con lo divino. Las diosas lo tocaron con su elección y este gesto le confiere la autoridad de ser su servidor. Parece darse una paradoja en la propia expresión. Estamos reconociendo autoridad en un sirviente, en un servidor, en un humilde pastor que se convierte en la voz de las musas. He aquí la paradoja. Se trata del más alto registro del servicio
el que dispensa, el que se dispensa a los dioses por puro favor de los mismos. La autoridad roza la esfera del contacto con la divinidad. En efecto, hay algo divino en el poeta a partir de ese vínculo, ya que, cito, son ellas las que hacen que el poeta se acuerde. Fin de cita. Detien. Memoria y autoridad. El poeta devela lo develado, descubre lo cubierto, y ese gesto de la memoria sacralizada le confiere la autoridad que encarna un maestro de verdad que accede directamente a través de una visión personal a los acontecimientos que evoca. La autoridad se mide entonces en el tipo de verdad irrevocable que el poeta pronuncia. Su verdad es una verdad asertórica. Nadie la pone en duda, nadie la prueba. Quizás sea este rasgo uno de los más significativos a la hora de relevar los signos de su autoridad. Por imperio de su palabra realizadora, un poeta verdaderamente inspirado tiene la plena autoridad de que su palabra no exija demostración alguna. Punto B, la autoridad en trabajos y días. Si hasta ahora Teogonía nos ha permitido relevar las marcas de la autoridad que el poeta detenta, ha llegado el momento de pensar en trabajos y días para relevar el tópico. En primer lugar, la invocación a las musas, en este caso a las de Pieria, pone la misión hesiódica bajo el mismo amparo que tuviera en Teogonía y, por ende, bajo el mismo signo de autoridad que las diosas le confieren, en este caso para cumplir una misión de neto corte didáctico. El fondo último de la ritualización discursiva, sostenida y presidida por la autoridad de las musas, le confiere el mismo registro de autoridad a la palabra del poeta, al tiempo que cierra el discurso dentro del ámbito de una cierta sociedad de secreto, en términos de Michel Foucault, altamente defendida y protegida, donde el criterio de autoridad domina la escena. Otro signo de autoridad está dado por la propia historia que el poema pone en juego. Rasgos de carácter autobiográfico que tensan las relaciones entre Hesíodo y Perses, su hermano, y ubican al primero en el lugar de la prudencia, el esfuerzo, la mesura y el trabajo como marcas de la excelencia, Aristeia, frente a Perses, que resulta ser el contramodelo antropológico-cultural. La autoridad de Hesíodo está legitimada por sus condiciones morales, que contrastan en un juego de espejos invertidos con la condición moral de su hermano. Desde esa diferencia de actitud es que Hesíodo afirma, cito, «Yo trataré de poner a Perses en aviso de la verdad». Trabajos y días, versos 10 y 11. Retorna otro rasgo de lo que fuera el soporte de la autoridad en Teogonía, hablar o actuar en nombre de la verdad. La autoridad de Hesíodo es estar en la verdad de las cosas y actuar en consecuencia, advirtiendo a su hermano
de lo que no puede ser de otra manera. Por eso lo interpela y se dirige a él en estos términos, cito, «Oh, Perses, grábate tú esto en el corazón». Fin de los versos, Trabajos y Días, verso 28. La autoridad que le dona la familiaridad con las musas, a quienes ha invocado al iniciar el canto, lo inhabilitan a narrar, Miceo, aquellos mitoi en tanto historias significativas, sagradas, verdaderas y arquetípicas. Desde esa autoridad, Hesíodo le ofrece a Perses, cito, «Ahora, si quieres, te contaré brevemente otro relato, aunque sabiendo bien, y tú grábatelo en el corazón, cómo los dioses y los hombres mortales tuvieron un mismo origen». Fin de los versos 106 a 108. De igual manera, la autoridad que confiere la verdad y las condiciones morales le permiten dirigirse a los reyes en actitud parresiástica. En este caso, la autoridad toma un atajo particular y paradojal. La autoridad de Hesíodo enfrenta el poder de quienes ostentan la autoridad política en la aldea, una autoridad devaluada a partir de las prácticas de los dorofagoi, de los reyes devoradores de dones. La denuncia que el autor realiza está legitimada por su autoridad moral, aquella autoridad que han perdido quienes detentan el poder. La autoridad se materializa entonces en advertencia. Cito, «Oh, reyes, tened en cuenta también vosotros esta justicia, pues de cerca, metidos entre los hombres, los inmortales vigilan a cuántos contorcidos dictámenes se devoran entre sí sin cuidarse de la venganza divina». Fin de los versos 249, 252 de Trabajos y Días. De todos modos, el relato emblemático que denota la autoridad de Hesíodo está dirigida a su hermano. Lo hace desde el poder que no solo le otorga su etos, su manera de ser, sino también el saber que ostenta de las cuestiones más prácticas de la vida. Cito, «Yo que sé lo que te conviene, gran necio Perses, te lo diré. De la maldad puedes coger fácilmente cuanto quieras. Ya no es su camino y vive muy cerca». Fin de los versos 287, 289. Solo elegimos esta advertencia como ejemplo de toda una serie de consejos, recomendaciones, exhortaciones con las que Hesíodo se dirige a su hermano en actitud correctora y transformadora. Para lograr alguna transformación sobre la conducta de Perses, es necesario intentarlo desde un espacio de autoridad, aún frente a la paridad de edades entre ambos hermanos. El constante tono exhortativo da cuenta de ese estatuto de autoridad y de la fuente que lo legitima a partir del modelo de conducta que esgrime Hesíodo frente a Perses. No obstante, cabe aclarar que la autoridad de la palabra y el gesto hesiódico va más allá de las fronteras de su propio hermano. La organización del dispositivo laboral,
tal como de ello da cuenta la obra, sus recomendaciones, el corpus de saberes desplegados, convierten al poema en un logos abierto a todos los integrantes de la comunidad de hombres. La palabra del autor es la palabra de autoridad, en el preciso sentido de articular las bases de la rutina laboral en torno a la cual se organiza la vida y la identidad del colectivo. Conclusiones. El presente trabajo se ha movido en los dos frentes que la noción de autoridad nos ha llevado a rastrear: Teogonía y Trabajos y Días. Dos poemas diferentes en estilo y proyección, pero hilvanados por una serie de elementos que nos permite reconocer las marcas de un autor que ostenta la autoridad de legitimar su logos desde distintas vertientes. En primer lugar, el fondo religioso que ampara el relato, propio de una estructura de pensamiento donde lo sagrado articula la legitimidad del relato, anudando la trabazón entre lo que se ve y lo que se enuncia, entre el orden de lo visible y el orden de lo enunciable. En segundo lugar, la autoridad que un cierto ethos otorga para legitimar un relato que va más allá del alcance individual para instalarse como criterio de autoridad que marca el logos instituyente de una determinada realidad. En el caso específico de los trabajos y días, una realidad antropológico-laboral regulada por relaciones éticas de reciprocidad. Muchísimas gracias. Muito obrigado, professora, pela belíssima apresentação. Já temos algumas interações no chat, mas a gente deixa para o final, né, faz uma rodada de perguntas, logo após a apresentação do professor Fábio. Então, muito obrigado mais uma vez. E agora a gente iremos ouvir a palestra do professor Fábio Vergara. O professor Fábio, ele é titular do Departamento de História da Universidade Federal de Pelotas, bolsista produtividade CNPq PQI1D em Arqueologia, pesquisador visitante na Universidade de Heidelberg, Instituto de Arqueologia Clássica, é pesquisador da Fundação Humboldt, Alemanha, modalidade pesquisador experiente, e Arqueologia Clássica desde 2014. O professor ele graduou-se no curso de Licenciatura em História pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul e concluiu o doutorado em Antropologia Social com concentração em Arqueologia Clássica pela Universidade de São Paulo. Enfim, o professor ele tem várias atuações, relações com outras universidades estrangeiras, leciona nos cursos de História, Licenciatura e Bacharelado, Antropologia, Arqueologia, entre 2006 e 2009. Ele foi também professor do mestrado em Ciências Sociais e, desde 2007, professor permanente no curso de doutorado e mestrado em Memória Social e Patrimônio Cultural na Universidade Federal de Pelotas. E desde 2009, dos cursos de mestrado e doutorado em História também da Universidade Federal de Pelotas. Então, o professor tem uma produção vasta na área também de História Antiga, com ênfase em arqueologia histórica e arqueologia clássica, atuando principalmente nos seguintes temas: música, arqueologia, antiguidade clássica, história antiga, iconografia,
Professor, mais uma vez, muito obrigado pela sua presença e pelo aceite do convite. Espero que tenha uma ótima, que se sinta à vontade e fique à vontade para apresentar seu trabalho. Bem, eu que me sinto muito honrado e feliz de estar aqui com vocês, né? Feliz estaria mais se o aqui fosse em Imperatriz, mas é um momento especial, de tantos anos já, do trabalho iniciado pelo Fabrício e continuado, né, com tantos resultados importantes em Imperatriz, agora o EMA-Sul, antes era o EMA, né? E é legal fazer parte dessa história, né? Tenho muito, muito carinho, muita admiração pelo trabalho que vocês desenvolvem, né? Então, hoje, preparei aqui para conversar com vocês um pouco do que eu venho pesquisando sobre iconografia dos instrumentos musicais, mais especificamente sobre vasos produzidos numa região do sul da Itália, né? Eu vou introduzir um pouco essa questão e que permite a gente estudar assuntos muito variados, né? Eu costumo dizer que a música na antiguidade, não só na antiguidade, mas a música na antiguidade constitui um fato social total que pode ser um ponto de observação a partir do qual a gente produz interpretações sobre o mundo antigo. Então, a gente pode estudar música para compreender a música e a gente pode estudar a música como um ponto de vista sobre a antiguidade. E é nessa linha que eu venho desenvolvendo. Tá? Então, eu vou tentar fazer a projeção do PowerPoint. Se eu não conseguir, que costuma acontecer, né? Eu vou passar para o Raimundo. Tá? Então, vamos ver aqui se vai dar certo. As chances de não dar são grandes. Don't show this again. Share screen. Ó, ele diz ali que your browser has blocked your screen. Então, não vou conseguir projetar. Queres tentar? Raimundo, o problema de trabalhar com iconografia é esse, né? Você não tem que ficar só descrevendo as imagens. Ó, tá chegando, tá aí, beleza. Então, o título, né, como está colocado aí, eu vou abordar a simbologia amorosa dos instrumentos musicais nesse material, mas vamos contextualizar antes de entrar direto para o tema de análise, tá? O próximo slide, a gente tem um delay, né? Então, pode passar. Então, esse mapinha aí é só para dar uma ideia para vocês desse movimento de colonização grega cujo impacto transcorre entre o século VIII e meados do século IV, atingindo várias regiões costeiras do Mediterrâneo e do Mar Negro. Nós vamos olhar mais para uma parte do que a gente chama Grécia Ocidental, que é o fruto desse processo, na Itália e na Sicília, numa região que, genericamente, a gente pode chamar de Magna Grécia, apesar de que esse termo sozinho dava toda uma conferência, né? Mas eu vou usar aqui Magna Grécia como o sul da Grécia e parte da Sicília, sob a influência da presença grega, tá? Então, vamos seguir. Então, quando a gente fala de colonização grega, é esse período que eu mencionei, né? Eu vou tratar mais especificamente de uma cidade, que eu já vou mostrar no mapinha a seguir, que é uma colônia criada em 706 pelos espartanos no sul da Itália, chamada Tarento, e a região na qual essa cidade se insere, que é uma região específica do sudeste italiano. Tá? Que modernamente ela recebe o nome de Apúlia,
Esse nome já ocorria na antiguidade, a gente encontra em Estrabão, por exemplo, e ela se compõe de três sub-regiões, do norte para o sul, Daunia mais ao norte, Peucécia no centro e Messápia ao sul. Messápia corresponde hoje à Península do Salento, que na antiguidade era Calábria. Por alguma razão, eu não parei ainda para estudar isso, a Calábria mudou de lugar e foi parar na... Do Salto, ela foi para a Ponta da Bota. Na antiguidade, ela era o Salto da Bota, hoje ela é a Ponta da Bota. Né? Mas, enfim, a atual Península do Salento é a Messápia. Essas denominações já aconteciam na antiguidade. O Estrabão fala que haveria 12 etnias, né? Não nomeia todas, né? Nessa região, mas estavam distribuídas entre essas etnias maiores, que seriam, então, Daunios, Messápios e Peucécios, todos eles Ápulos, e que, num período mais antigo da chegada dos gregos, né, essa turma toda aí estaria numa denominação mais genérica de Iápigas. Tá? Então, então, a gente tem gregos em Tarento e não gregos no restante da região. Tá? Passemos ao próximo mapa. Tá? Ele é um mapa, então, do sul da Itália. Né? Eu vejo bem pequenininho assim aqui para mim, porque se eu vou lá para minha apresentação, depois eu me perco, pode ser que caia e eu não perceba, tá? Então eu não consigo enxergar bem o que tem no mapa, mas ali o círculo vermelhinho é a cidade de Tarento, tá? Que é essa colônia grega encravada então na região da Apúlia, tá bem? Sigamos. Próximo mapa. Aqui vocês vão perceber, exatamente ali, ó, mais ao sul, Messápia, subindo, assim, né? Mas é como se fosse um Chile, uma coisa comprida, assim. Né? Mais ao sul, Messápia, mais ao sudeste, mais ao centro, Peucécia, mais ao norte dessa região, a Daunia, tá bem? Outras regiões são a Lucânia, a Campânia e o que é a atual Calábria, que era o Brútio. Na antiguidade, tá? Bem, próximo mapa. Ele mostra cidades ali, então vocês têm a presença ali de Tarento, pertinho de Tarento, Metaponto, e ficam indicadas outras cidades gregas, tá? Mas é muito importante o mapa seguinte, para vocês entenderem, tá? Que ao mesmo tempo que existem as póleis gregas, tá? Que surgem a partir desse processo que inicia na metade do século VIII, com o passar do tempo, vão se desenvolvendo vários núcleos urbanos de não-gregos. Cidades aos moldes de como esses grupos vão aprender a ter uma vida urbana própria, com tradições próprias e de coisas que eles aprenderam do convívio com os gregos. Tá? Isso não havia no século VIII, quando inicia esse processo de colonização, mas da virada do quinto para o quarto começa a se desenvolver esses núcleos. Então, aqui dá uma ideia... Né, de uma geografia do século IV, na região da Messápia, em que vocês veem indicada em azul a colônia grega de Tarento e o restante uma série de núcleos messápios, alguns maiores, outros menores. Alguns são aglomerados urbanos razoavelmente grandes, como é o caso de Rúdie, que é bem próxima da atual Nápoles. De onde vinha o poeta romano, na verdade, messápico, que é o pai da literatura romana, Ennio. Ele vinha de Rúdie. Vamos seguir? Chega de mapinhas, instrumentos musicais. Então, a gente vai falar aqui hoje de três instrumentos musicais. Esse primeiro aqui, que aparece, então, na iconografia do que a gente chama cerâmica ápula, que é produzida inicialmente em Tarento, mas com o passar do tempo, isso inicialmente seria lá por 430, 420. Com o passar do tempo, essa cerâmica passa a ser produzida também em alguns núcleos indígenas. Indígena é o termo, então, para os não-gregos, aí, para os nativos. Tá? É um termo que a gente traz importado dos estudos do colonialismo moderno. Né? Bem, então, Ruvo, Canosa... Em Átia, para citar três exemplos de locais onde houve uma produção cerâmica, principalmente Ruvo e Canosa são os principais, localizada Ruvo na Peucécia e Canosa na Daunia. Tá? Este instrumento musical aqui é
chamada Citra Retangular. Tá? Ele praticamente não acontece na produção imagética da Grécia de origem. Praticamente. É assim, ó. Um, dois, três ou quatro exemplos. E eu não estou... Assim, é isso mesmo. Tá? Contra mais de uma centena de exemplos na imagética produzida no sul da Itália. Tá? A próxima imagem nos mostra a harpa na forma com que ela vai ter esse desenvolvimento local, que é muito original, porque nós não vemos a harpa nesta forma na produção de imagens da Grécia de origem. Estou usando esse termo Grécia de origem, a gente pode dizer Grécia Helládica, Grécia Egeia, Grécia Continental, né? Em outras línguas se usa Madre Pátria, né? Mas são países que não passaram pelo processo moderno de colonialismo. Eu não gosto de usar Grécia Metropolitana, porque pode levar vocês a uma imagem distorcida do que era o colonialismo na Grécia Antiga, que é diferente do colonialismo moderno, certo? Não havia uma relação colônia-metrópole como no colonialismo moderno, então eu evito usar o termo metrópole, apesar de que metrópole, na origem, significa pátria-mãe, então a ideia de origem, correto, né? Então vamos à Grécia de origem, de onde vêm esses colonizadores, o termo melhor, apoikistai, em grego, tá? Que fundaram, por exemplo, Tarento. Então, há uma originalidade na representação desses instrumentos musicais que leva logo a uma pergunta se existiria uma originalidade na indústria de fabricação de instrumentos musicais no sul da Itália. Ou seja, há uma correspondência entre esses instrumentos como representação e instrumentos como realia, né, como instrumentos tocados pelas pessoas? Essa é uma pergunta importante. Bem, e o próximo... é um instrumento musical de todo ausente da iconografia da Grécia de origem, não de todo ausente, ao menos um paralelo a ele, de uma iconografia aí da antiga Fenícia, daquela região, tá? Mas isso é uma outra questão que eu não vou entrar, tá bem? Mas essa coisinha aí que essa moça tem na mão aí, tá? Essa escadinha aí, né? Escaleta... né? É o que a gente chama, então, Sistro Apulo. Depois eu vou falar um pouquinho da denominação. Rapidamente sobre a questão da cerâmica, tá bem? Então, até 440, 430, tá? A Magna Grécia, que não nem recebia esse nome ainda nesse momento, ou seja, essa região de colônias gregas, mais povos não gregos em seus núcleos rurais ou iniciando núcleos urbanos que importavam. Todos eles, tanto os gregos quanto os não-gregos, e os etruscos, mais lá para cima, toda essa turma importava, né, ao longo do século V, cerâmica produzida em Atenas, chamada cerâmica ática. Antes disso, muitos importavam cerâmica produzida em Corinto, até momento ali na metade, um pouquinho além da metade, um pouquinho antes da metade, conforme lugar, do século VI. Depois a cerâmica produzida em Atenas vai predominar. Primeiro, cerâmica com a técnica de figuras negras, que eu não mostro aqui, que não vem ao caso na cronologia que eu estou trabalhando. Depois, cerâmica de figuras vermelhas. Houve, ao longo do tempo, algumas tentativas de copiar essas técnicas de figuras negras e figuras vermelhas, mas não prosperaram em indústrias locais. Tá? Bem, essa técnica de figuras vermelhas, ela surge em Atenas, lá por 525, ok? Bem... em torno de 440, surgirão as primeiras oficinas na técnica de figuras vermelhas em Metaponto, que é uma cidade vizinha de Tarento. E quase ao mesmo tempo, mas um pouquinho depois, né, uma tiquinha depois, surge numa interface com Metaponto, interface artesão indo de uma cidade para outra, tendo troca, uma semelhança muito grande, surge em Tarento, ali por 430, vamos botar, tá, uma produção de figuras vermelhas. Tá? Essa fase inicial chamam-se alguns proto-italiota, tá? E esse proto-italiota teria uma parte que seria a metapontina, que é chamada proto-lucânica, e outra parte que é a tarentina, que é proto-ápula, tá? Em qualquer um dos casos, as primeiras duas décadas a três décadas, a primeira geração, vamos dizer assim, fez produtos muito parecidos na estética e na técnica com aquilo que vinha de Atenas. Talvez eles tenham os primeiros aprendido em Atenas, estagiado, entre aspas, rolou guerra do Peloponeso, a coisa ficou ruim lá, vieram para o sul da Itália. Tá?
Isso aí que eu simplifiquei, também dá uma palestra inteira, tá? Mas não vamos dar essa palestra hoje. E eu teria que dar uma estudada mais aprofundada, porque tem muita coisa nova sobre esse assunto. Pois bem, então, com o passar do tempo, isso que a gente chama uma cerâmica de tradição grega, tá? Ela é italiota, ou seja, ela é produzida pelos italiotas. Quem é que são os italiotas? São os gregos coloniais. Tá? Esses são os gregos de origem, chamam eles de italiotas. Né? Então, os gregos coloniais produzem a cerâmica italiota de figuras vermelhas, ok? Com o passar do tempo, na medida que a gente entra no século IV, na medida que o século IV avança, as opções iconográficas para decorar esses vasos vão cada vez mais e mais expressando um ethos cultural local. E esse ethos local, ele é híbrido. Ele carrega elementos da troca cultural com os não-gregos, que são também consumidores desses vasos, tá? Principalmente as elites desses não-gregos, tá? E também desses gregos que não são exatamente o grego da Grécia de origem, certo? Não pensa igual, então o Tarantino não pensa igual a um espartano, apesar que tem essa marca da origem espartana. Então, mesma coisa, um criojo da América Espanhola, colonial, ou aqui um brasileiro, né, do Brasil colônia, né, não pensa igual a um português que habita Portugal. Tá? Estou fazendo um paralelismo para fins didáticos. Tá? Bem, então, nesse contexto que essa cerâmica, em sua decoração no século IV, vai nos proporcionar elementos, e aqui eu analiso através da iconografia dos instrumentos musicais, elementos da erótica, da esfera amorosa, né, que tem um grau de etnicidade bem distanciado da Grécia de origem. Então, evidencia que se desenvolve uma outra erótica que carrega uma cultura amorosa grega, mas que ganha elementos locais que são estranhos à cultura amorosa grega. Tá? Então, vamos seguir. Por aí a gente acaba a parte introdutória. Esse vaso se chama Situla, é uma forma do sul da Itália, que é uma adaptação para a cerâmica de um vaso metálico. Ele é muito identitário nesse sentido. E aí estão os três instrumentos que nós vamos analisar num contexto que tem a ver com a iconografia amorosa, em que mais ao chão, no lado esquerdo, né, está próximo ao rapaz uma cítara retangular, mais acima, à direita, uma moça com uma harpa no colo, e embaixo, à direita, o cistro sozinho com ninguém, nenhum personagem masculino ou feminino diretamente associado a ele. Então ele se associa não a um personagem, mas à cena. Na extremidade superior, esquerda, uma figura de um pequeno Eros voando, se aproximando com uma fita para coroar esse rapaz, né? Bem, isso aqui, de certa forma, sintetiza o que a gente vai desenvolver, certo, gente? Vamos seguir? Cítara retangular. Pode seguir? Então, para a gente entender a primeira especificidade da cítara retangular, vamos ver os cordófonos, instrumentos de corda, que aparecem na cerâmica ática, representativos, assim, genericamente, de uma cultura musical da Grécia continental. Tá? Então, a gente tem a lira, num contexto educativo, nessa hidra mais à esquerda, tá? Professor e aluno tocando a lira, e à direita, o barbitus, que é uma variante da lira, num contexto mais do simpósio. Então, nem tanto o mundo educativo, mas o mundo do lazer e mais ligado ao adulto, mesmo que, no caso, é um efebo. Né? Mas o efebo, mesmo que ele possa levar a lira, ele não vai querer tocar a lira no banquete, porque ele vai parecer criança com isso. Ele quer se mostrar adulto, partícipe de um mundo adulto, da festa do vinho, dos cantos, ele vai tocar o barbitus. O barbitus e a lira, em comum, têm a carapaça feita com... Tem a caixa de ressonância feita com carapaça de tartaruga ou de madeira no formato de carapaça de tartaruga.
sendo que inverte a posição da carapaça para inserir os braços do instrumento para fazer o barbitus, onde os braços são mais longos, um instrumento mais grave, né? E a lira, que braços mais curtos, um instrumento mais agudo. O próximo slide traz a cítara, a quitara, que é um instrumento, então, de concerto, certo? Mais sofisticado, mais requintado, e um aspecto industrial de produção desse instrumento, de oficinas, muito complexo, certo? A lira é algo que um camponês pode produzir, segundo alguns poetas, né? A cítara, não. O próprio músico dificilmente vai ter a capacidade de construir a cítara. Demanda um ateliê especializado. E é uma engenharia complexa aí, né? Mecânica, engenharia mecânica. Por exemplo, um dispositivo dessa complexidade são esses S, que aqui no caso não está em forma de S, mas em muitos instrumentos tem a forma de S, que está na parte interna dos braços do instrumento, que talvez fosse um dispositivo para a tensão do instrumento, da pressão feita com as cordas. Tá? Bem, o próximo slide traz um outro tipo de cítara, que na arqueologia moderna nós chamamos então de cítara de berço, em razão do seu formato, mas talvez seja a evolução, no período clássico, da formix, que já estava presente no período homérico. Tá? É um instrumento, por exemplo, que aparece em Hesíodo. Né? Seguindo, né, nós temos uma forma que aparece só na iconografia da segunda metade do século V, que sequer sabemos se ela é uma forma efetiva ou somente iconográfica, que é um híbrido de cítara e lira, que é num momento específico em que ocorre uma profissionalização precoce de músicos muito jovens, crianças, assim, 14, 15 anos, participando de festivais musicais. Então, como o instrumento do festival é a cítara, mas é uma criança, então surge esse instrumento apropriado para essa performance, que é esse híbrido de cítara, eu chamo híbrido lira-cítara. Tá? Bem, seguindo. No século IV, em várias regiões, diferentes suportes de imagem, diferentes mídia, revelam uma evolução da quitara, aquela de concerto, se tornando um instrumento mais leve, mais simples, mais alongado, os dispositivos no interior dos braços vão sumindo ou vão virando ornamentais, isso dentro de um movimento que, ao mesmo tempo, faz parte desse fato de jovens novos se profissionalizarem precocemente, e um instrumento mais leve também pelo fato de que, aos poucos, a gente começa a ter uma atuação mais presente de mulheres como citaristas, tá? No contexto helenístico. Tá? Bem, próximo slide. Em outros suportes, outras variações, né, dessa chamada cítara helenística, que é a transformação da quitara. Aqui são suportes imagéticos tarentinos. Tá? Seguindo. Então, vamos olhar, então, característica. É um quadro retangular sob diferentes formas. Ele é uma característica da caixa de ressonância. O aspecto visual todo ele é porque há uma tendência de paralelismo se olhado de frente nos braços do instrumento. Mas aqui é interessante que o instrumento aparece em 3/4. Né? Então, a gente vê que se olhar de lado, tem uma leve curvatura, que é, inclusive, necessária, porque se fosse ficar reto, ia ser um pouco complicado. Né, para a questão da justaposição das cordas em cima. Então, ele é um pouco curvo para frente. Tá? Mas isso é o efeito lateral. Como está em 3/4 a representação, dá esse ângulo aí que nós vemos. Tá bem? A tendência, então, é as cordas serem paralelas, ou uma leve curvatura. Certo? Diferentemente da lira e da cítara, que elas convergem para o centro. Tá? Seguindo. Nós temos, além da representação desse instrumento na pintura de vasos, também na coroplástica. Coroplástica é o nome técnico que denomina o quê? As estatuetinhas de terracota, né? De barro cozido. Tá? Então, aqui são dois amantes num divã e ao lado do rapaz tem uma cítara retangular. Essa cena, de certo modo, a gente vai vê-la também na pintura de vasos, como veremos abaixo. Seguindo.
uma estatueta aí já um pouquinho depois da virada do terceiro para o segundo, é um Eros com uma citra retangular, já passando por uma transformação do instrumento, com um avanço do tempo, tá? Seguindo. Isso aí se chama disco místico. Faz parte de algum ritual que nós não conhecemos com detalhe. E tem uma série de objetinhos aí que cada um se reporta a uma divindade. Então, essa tocha cruzada, Perséfone, no lado oposto, de cabeça para baixo ali, está o caduceu de Hermes. Tá? A massa que tem ali, né? Héracles, lado oposto, duplo raio, Zeus. Tá? Mas aí, se vocês prestarem atenção, vocês vão perceber que tem uma citarazinha retangular ali, do ladinho do duplo raio do Zeus. Ela está se reportando a Apolo, o que não é comum, porque o Apolo ele se mantém mais vinculado à lira ou à cítara, a cítara de tradição da Grécia da origem. Tá? Então, mas em alguns casos a gente identifica, por que não, né, a relação de Apolo com a cítara retangular. Tá? E do lado oposto tem a escadinha, não sei se vocês conseguem enxergar, tá? E que eu defendo, nem todos defendem, que é a representação de Afrodite, certo? Porque a gente tem vários contextos que mostram a ligação desse instrumento como um simbolismo de Afrodite no contexto da cultura regional. E porque a gente não tem nenhum outro símbolo aqui que reporte a Afrodite. E a gente sabe que o culto a Afrodite é muito importante, né? No sul da Itália. Seguindo. Pode passar. Aqui, gente, eu disse assim, ele é pouquíssimo representado fora da Itália. Mas acontece. Aqui é uma pintura mural, um fresco, de um túmulo macedônico, da virada do quarto para o terceiro século, tá? Já entrado no terceiro século, tá? A gente sabe que tinha um corredor aí de RI, né, de Relações Internacionais Ativas, entre Tarento e Apúlia, o reino do Épiro e a Macedônia. Tá? Então, a gente sabe que o tio do Alexandre, irmão do Olímpia, também de nome Alexandre, durante um tempo ele foi para Tarento lutar junto aos tarentinos contra, né, os inimigos de Tarento, tá? Antes que fossem os romanos os inimigos, quando eram povos locais, tá? Bem, então aqui há um diálogo cultural Tarento-Macedônia que se traduz então na presença desse instrumento que era pouco usado nas outras regiões, mas muito usado no sul da Itália. Tá? Bem, o próximo exemplo mostra o único caso que eu conheço na cerâmica produzida em Atenas no século IV, tá? Que a gente tem ali na ampliação da imagem da tampa dessa lecane, né? Na direita, essa mulher sentada tocando a cítara retangular. Ele é de descoberta recente, feita ao longo das escavações que foram feitas, que resultaram na construção, né? No terreno ali onde se construiu o Museu da Acrópole, novo Museu da Acrópole, tá? E está exposta no Museu da Acrópole. Então, fez fama esse instrumento do sul da Itália, ao ponto de que há algumas citações dele no contexto da Grécia de origem, mas ele é incomum, tá? Na Grécia de origem. Seguindo. Aqui vamos andando, né? Então, esse aspecto retangular. Pode seguir. Não vou entrar em detalhes da morfologia, porque senão a gente não chega na coisa amorosa. Aí, para. Volta, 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 volta. É o único exemplo. Assim, quantos eu tenho até o momento? 104 vasos italiotas com representação da cítara retangular. Em torno de 100 são Apulos. Cabe numa mão os que não são Apulos. Quando não são Apulos, é assim, campânico ou siciliano. Não tem nenhum exemplar de Paesto,
nem lucânico. Tem encontrado na Lucânia, por exemplo, na cidade de Armento, mas eu entendo que é uma oficina ápula deslocada para Lucânia, tá? Porque eles, em um certo momento, os artesãos se deslocam, tá? Bem, seguinte. Esses braços, eles são representados ou bem lisinho como esse aqui, ou às vezes parece que tem uma coisa enrolada, né? Umas bolinhas ou uma espiral na volta, tá? Então, o pintor representa esse aspecto a mais no braço, ou pintado, ou em relevo, tá? E próxima imagem. Né? Aqui um pouco a variação do tamanho que o instrumento pode ter. Alguns comportam 11 cordas, como esse da localidade de Valésio, né? Que está no Museu de Brindisi, tá? Na esquerda. Tá? E percebam as cordas bem retinhas, né? A lira, a corda e o bardo, as cordas vão ir para o centro, na quitara também. O próximo vaso. Né? Também aí alguma diversidade desses instrumentos, não vou entrar em detalhe, depois eu posso passar para vocês referência bibliográfica de alguns textos que eu publiquei sobre a cítara retangular, que eu analiso o aspecto da morfologia, porque ele nos permite pensar várias questões muito próprias da identidade cultural local, tá? E do modo de tocar o instrumento também. Mas eu não vou entrar nisso aqui. Tá? Seguindo. Então, outros exemplares, né, da cítara retangular. Então, eu denominei cítara retangular ápula. Cítara ápula, porque é majoritariamente no contexto ápulo, e há uma primazia cronológica. Ele aparece ali por 370. E em outros locais vai aparecer depois. Tá? Aparece primeiro nos vasos, na pintura de vasos, em outros suportes vai aparecer depois. Tá? Então, é uma primazia ápula, o que indica que, em Tarento, houve um aperfeiçoamento de um tipo de instrumento que resulta. E Tarento se orgulha, né, de mostrar nos seus vasos, né? Então, e a gente vê que há um orgulho pela fabricação dessas cítaras como algo reconhecido, que vai ser copiado em outras regiões e que é mostrado em muito detalhe. Né? O próximo vaso, ele está em Moscou, esse vaso, e me interessa muito porque ele é nessa variante em que o braço aparece em um motivo espiralado. A gente sabe da existência de um instrumento chamado phoenix, que segundo uma das versões reportada, por exemplo, por Heródoto, tá? Seria feita usando os chifres de um animal, tá? Que é um antílope, que habitaria o norte da África, atuais Líbia e Tunísia, nas regiões supersaarianas, né? A norte do Saara, tá? E ali eu coloquei dois exemplos, né, do corne, então, né, do chifre desse animal, que infelizmente hoje ele não existe mais em ambiente natural, porque durante muito tempo ocorreu essa idiotice de colecionar, né, os seus chifres, tá? E então é com certo dó e crítica que eu os exponho aqui, mas sem querer valorizar esse colecionismo, em hipótese alguma, mas é importante que se preservem, tá? Porque existe essa possibilidade de que um instrumento vindo da Fenícia, daí Phoenix, tenha sido trazido para o norte da África, dentro de uma tradição, uma variante de tradição de produção desse instrumento. Ele poderia receber, então, os braços feitos com esses chifres, como reporta Heródoto, e na relação próxima do norte da África com o sul da Itália e Sicília, isso pode ter tido um impacto de introdução e transformação, aperfeiçoamento desse instrumento no sul da Itália. Martin West comenta que, com base nesse relato de Heródoto, ele pensa que Cartago, em um certo momento, pode ter sido um importante centro produtor desse instrumento. Mas eu talvez penso, desloco de Cartago para cidades gregas do norte da África, né, essa possibilidade. Porque é dali que o Heródoto está falando quando ele caracteriza, né, a presença desse animal. Tá? Seguindo.
O Oryx, o nome dele está aí. Está aí, né? Tá? Então, alguns... Ah, mas é muito longo. Mas só que se você ver no instrumento, é que o braço vai até a base do instrumento. Tá? E ele tem a curvatura essa, às vezes mais, às vezes menos acentuada. Vocês percebam esse da direita embaixo, como ela não é tão acentuada assim a curvatura. Tá? Então, é uma possibilidade. Certo? Seguindo. Seguindo. Então, vocês vejam, assim, só naquele último ali, como o pintor, ele quer mostrar isso. Ele quer fazer aparecer esse detalhe no braço do instrumento, tá? Então, esse eu considero um elemento de etnicidade, tá? Em que é possível que eles reconheçam uma origem que tem a ver com Cartago, com Fenício, com o norte da África, que não é o mesmo caminho da Grécia, tá? Então, isso é uma coisa importante nesse melting pot cultural do mundo colonial dessa Grécia Ocidental, que não é só influências locais e influências gregas, há outras influências, tá? Bem, passemos então para a questão da simbologia amorosa da cítara retangular. Boa parte de cenas é no espaço doméstico, não todas, mas boa parte delas são no espaço doméstico, em que são cenas que dão vazão a cenas de namoro, cenas praticamente inexistentes na iconografia da Grécia de origem, iconografia vascular. Quando eu falo de namoro entre indivíduos da mesma categoria social, indivíduos em contexto heterossexual da mesma categoria social, relação simétrica, certo? Essa simetria é praticamente ausente da iconografia da Grécia de origem, tá? E ela aparece, tá? Nessa iconografia, então, Ápula, e não exclusivamente Ápula, na Lucânica também, e também, de certo modo, na Campânica em menor escala, tá? Bem, seguindo. Então, nós temos esse pequeno vaso, que é um Lécito, que está no Museu Britânico, né? Que eu coloquei o desenho porque ajuda a compreender melhor a cena, tá? A gente tem deitado sobre o divã o casal, tá? Um pequeno Eros voa se aproximando para coroar o noivo, tá? Tá junto com a noiva, difícil. Projetar se é pré-nupcial, se é pós-nupcial, se é uma idealização da vida conjugal, mas há um namoro, há uma troca, há uma aproximação, né? Os vasos vão variar, o abraço, a carícia, né? Aquela terracota que eu mostrei em cima mostrava um beijo, né? O beijo heterossexual não é muito comum na iconografia da Grécia de origem, é mais comum o beijo homossexual, homoerótico, vamos usar o termo, que fica melhor, né? E quando ele aparece, ele está mais no, na Grécia de origem, nessa carícia heterossexual, ele é mais com a assimetria social entre o cidadão e o metaira, né? Não o cidadão e a sua Guiné. Isso é muito incomum. E aqui é o futuro cidadão ou cidadão já, e a sua Guiné, a sua ninfeia, a sua noiva, né? Seguindo. É possível seguir? Aconteceu algum problema? Ah, tá. Chegou a próxima imagem. Beleza. Obrigado, Tina. Então, aqui, novamente, esse vaso. Opa, passou agora. Passou. Eu acho que é o delay, talvez, né? Aí depende, tem a minha internet, tem a do Maranhão, a do Tino, tem várias internets, né? Então, alguma tiver atrasadinha, dá o delay, tá? Então, esse vaso é de Torino, é fantástico, como cena, assim, amorosa, em torno de um contexto nupcial, tá? Lá em cima, a gente tem Afrodite conduzindo o carro, a charretinha, puxada por dois Erotes. Essa imagem às vezes aparece, né, nessas cenas. Então, o campo superior é o campo da metade para cima, onde está Eros e Afrodite, ou companheira de Afrodite, como peitó, ou uma projeção da figura humana para o além-túmulo.
para um nível que não é o aqui. Tá? Não vou entrar nessa problemática do aqui e do além, que é uma problemática riquíssima em se tratando de iconografia ápula, tá? Mas vamos considerar que tem sempre uma ambiguidade nesse sentido, mas é que ela é, nesta ambiguidade, ela é sempre reveladora ao mesmo tempo do imaginário funerário e das situações sociais. Tá? As duas coisas estão presentes. Então, tomando isso como premissa, vamos seguir. Tá? Bem, a cena principal é acima do aí nem seria uma clineia, um tálamus, né? O casal, né, com o instrumento musical, ele está afinando o vaso anterior de Torino, ainda eu estou, tá? Ele está afinando o instrumento, está junto a noiva, a companheira, a namorada, a gente tem dificuldade ainda, mas o contexto indica um conjunto de cenas relacionadas a se chegar na finalidade que é a vida conjugal, tá? Então, como se fosse, às vezes, esses pares que estão espalhados na cena, às vezes duplicam o próprio par em estágios diferentes, tá? Eu estou falando do vaso anterior ainda, tá? Bem, isso, tá? Aí eu só quero que vocês observem que tem embaixo, no sofazinho ali, o rapaz tocando cítara e a mulher com o braço sobre o ombro dele, né? Meio que abraçando. E lá em cima, na esquerda, tem uma mulher sentada tocando a cítara retangular. Eu interpreto como que, não é Afrodite já está ali, é a duplicação da noiva projetada para o além. Sendo que na maioria aí dessa centena de vasos com a cítara retangular, quando a gente identifica a relação com o gênero, ela é majoritariamente associada ao rapaz. Mas em se tratando de cerâmica ápula, gosta-se sempre de ter muitas exceções. O ápulo não é muito da regra, o ático é mais da regra. Ele tem uma regra, ele escapa, né? Então, ele tem um número que não é desprezível de cenas que a mulher, mas o sistema iconográfico claramente associa ao rapaz, né, a cítara retangular como símbolo amoroso. Seguindo. Aqui é um outro tipo de cena amorosa que é anterior. Isso tem a ver com rituais preparatórios para a futura vida amorosa, rituais de iniciação que são variados na iconografia, tá? E que onde o papel de mulheres adultas é muito importante, da família, que são oficiantes desses rituais preparatórios do noivo e da noiva. E aqui a gente tem, novamente, o campo superior, Eros e Afrodite. Certo? Por quê? Porque exatamente no plano espiritual são as entidades responsáveis por essa introdução à vida amorosa, né? Para estar espiritualmente preparado para a futura vida amorosa. Seguindo. Então, só, nesse vaso ali, vocês perceberam que tem uma cítara retangular no chão, né? Volta para o vaso, perdão. Tem a cítara retangular no chão e a mulher que está apoiada na coluna, talvez vocês não percebam, mas ela tem um cistro na mão. Tá? Porque o cistro, ele, muitas vezes, ele é pintado com uma técnica do sobrepintado, depois de pronto, né? E muitas vezes se perde a pintura do cistro. A gente tem que olhar bem o vaso para identificar o cistro muitas vezes. Mas ali dá para ver o cistro, tá? O próximo vaso. Então, isso é uma pelique fragmentária que está no Museu de Tarento, foi encontrada em Tarento, muito rica pela temática... pelique é o nome do vaso, tá? Da forma. Pela temática amorosa nupcial e pela presença de instrumentos musicais, tá? Então, aqui nós temos o tálamus em que está sentado ali o noivo com a cítara retangular, tá? À sua esquerda, nós temos uma mulher mais próxima de... Três mulheres, né? Uma embaixo da sombrinha, outra segurando a sombrinha e outra entre ele e a mulher que está embaixo da sombrinha. A mulher que está embaixo da sombrinha tem essa coroa, esse diadema, que associa com Afrodite, mas relaciona a figura da noiva. Tá? Porque há uma identificação da noiva com Afrodite. Tá? Em vários túmulos das elites ápulas indígenas e tarentinas, tá? Femininos, se encontra essa diadema de ouro, tá? Que essa mulher não usava no dia a dia porque ela não era uma rainha, mas ela se associava à divindade, né? Usando, então, isso é depositado, né, no túmulo. Né? E claro que é um elemento de riqueza, de ouro. Né? Bem,
Então, vocês veem que há algo anunciando, rumando para o encontro entre o noivo e a noiva. E o noivo segura a citra. Então, há um elemento simbólico da citra retangular, a citra ápora, ligada ao noivo. E eu acredito muito que ela esteja associada a um repertório musical amoroso. Tá? Então, um simbolismo não se sustenta assim se ele não tiver algum agarramento no mundo social concreto. Né? Vamos lá? Pode seguir, Tino. Tá. Esse vaso está em Nova York, ali. Volta. É, dá o delay, né? Às vezes bate duas vezes. Pessoal, não é muito fácil, né? Bem, isso aqui é um Lebes Gamikos, que na origem ática ele é um vaso associado muito ao casamento e funerário. No aspecto pragmático, a origem dele é como uma grande caçarola para preparar aí a um cocido, um estrogonofe, alguma coisa do gênero, que se comia, né? Desculpa pelo uso do termo estrogonofe, mas para dar uma ideia do tipo de coisa que era cozinhada aí na festa do casamento, tá? E no ático eles são normalmente de grande porte, no ápice eles ficam pequenininhos, porque aqui é um uso funerário, não é um uso prático, tá? E de qualquer modo a gente tem, na parte superior da cena, dois erotes, erotes plural de eros, né? Dois erotes, um par, tá? O da esquerda está se aproximando da noiva, tá? Com uma tigela, que a gente chama fiale ou patera, tá? E uma fita para coroar, tá? A tigela mostra que tem ritual rolando, tá? Tem uma mulher atrás dele, provavelmente Afrodite, tá? Com também essa tigela, essa fiale na mão. O Eros que está na direita, ele está entre, de um lado, um cisne que ele acaricia. O cisne é um animal de Afrodite, com uma simbologia amorosa, e atrás dele a citra retangular. Então não tem nenhum personagem humano aí associado à citra retangular, mas é esse contexto de forças divinas, espirituais, em favor da ordem amorosa. Ali está a citra retangular. E embaixo nós temos a noiva sentada numa cadeirinha chamada Difrus, que segura essa tigela. Na frente dela, o noivo que está apoiado numa cuba, né? Numa Lutherion, essa parece uma pia batismal, né? Que participava de alguns estágios anteriores aqui, desses rituais purificatórios que antecediam o matrimônio. Tá? Então, aqui é o rito, digamos, é a parte não festiva, é a parte ritual, a parte mística em que está se selando a união matrimonial. É o noivo e a noiva. Tá? E aí, nesse momento, o instrumento não está sendo tocado, mas a citra retangular é um instrumento relacionado, de uma música que é relacionada a essa esfera. Tá? Seguindo. Uma outra parte dos vasos mostram as cenas no que eu chamo de espaço de transição, que tem características de espaço interno e externo, e cenas externas. Tá? Então, como, por exemplo, aqui esta pelique, tá? E que eu gosto porque ela mostra ali a cena principal, que é a da esquerda, quatro situações. Em cima é o plano divino. Afrodite conduzindo o carro, que está abstraído aqui, tá? Mas se a gente olhar, tem as cordinhas na pintura, e na frente os dois erotes puxando, como se fossem os cavalinhos que puxam, né, o carro da Afrodite. Embaixo tem três pares. O par da esquerda é um rapaz e uma moça, o rapaz leva uma coroa. O par do centro está sentadinho, a noiva, o noivo com a citra retangular. No chão, uma caixinha dessas, que são várias associadas ao cotidiano da esposa. Na direita, duas senhoras. Bem, essas duas senhoras seriam, talvez, a mãe, as mães dos noivos, tá? E o par da esquerda e o par do centro, o mesmo par duplicado. Na esquerda, ele rumando e depois ele já numa situação matrimonial, tá? Como etapas diferentes de uma mesma narrativa. E aqui, então, novamente, a música da citra ligada ao rapaz nesse contexto amoroso. Seguindo. Tá vindo? Veio. Bem, esse vaso também está em Moscou, no Museu Pushkin, tá? Tem o casal,
A noiva está segurando uma caixa aberta, tá? Atrás tem uma árvorezinha mostrando um espaço externo, talvez um pátio, tá? Tem uma mulher no canto direito que segura uma sombrinha. Entre essa mulher e a noiva sentada, a gente tem um timiaterion incensário, que é um objeto importantíssimo do ritual de Afrodite. Na prática, ele não se limita ao ritual de Afrodite, porque ele é um utensílio para todo o sacrifício fumegante, né? Fumigação, tá? Em que ervas são usadas para serem queimadas e o seu perfume fazer parte aí de uma relação com o divino, tá? Mas ele é um objeto simbolicamente vinculado de modo direto à Afrodite, tá? Bem, a noiva segura a caixa que reporta a vida já de esposa e uma bola embaixo que é um atributo da vida dela de garota, tá? O rapaz, no chão, abaixo dele, a gente vê a citra retangular. E embaixo da noiva, o tímpano, que é um instrumento que é comum as mulheres usarem quando estão cumprindo funções em rituais dionisíacos, tá? Que é uma das atribuições, então, dessas mulheres quando adultas, tá? Então, seguindo. Bem. Aqui, tem ali o noivo e a noiva conversando, certo? Como então a mãe está atrás ali, garantindo a noiva, tudo. Então, isso aqui é pré-nupcial, tá? Não estão ainda casados, tá? E na parte superior tem um Eros lá no cantinho, tem uma mulher num nível intermediário, outra mais acima, e no chão uma citra retangular, tá? Então a citra retangular está próxima do rapaz, mas não está nas mãos dele. Mas, de qualquer modo, a música da citra retangular fica associada a esse momento aqui, que a gente pode dizer um momento de galanteio do rapaz com relação à moça, que é um momento pré-nupcial, tá? Seguindo. Aqui um ritual, então, de iniciação do rapaz. Ele segura aí um ramo de Hera. Na frente dele tem uma mulher adulta com uma fita e uma coroa. Tá? Então, são objetos de gestos que cumprem um papel nesse ritual que é representado em formas variadas, né? Na iconografia apula, nós temos pouco conhecimento desse ritual, né, dentro da iconografia tradicional da Grécia, tá? Mas que envolvia preparatórios para se considerar o rapaz e a moça prontos para a vida conjugal, para o casamento. A gente chama então de rituais de iniciação amorosa. Então, iniciação amorosa, nesse sentido, essa palavra, a combinação dessas duas palavras não está significando iniciação à prática do sexo, tá? Tá significando o indivíduo está espiritualmente preparado para a vida conjugal, tá? Para a vida amorosa, tá? Se envolvia outras práticas, não está registrado na iconografia, tá bem? E também não tem registro literário. Então, aí não dá para a gente avançar. Tá? E bem, no contexto exatamente, ele não está tocando, ele está parado, tanto que a outra mão está ocupada segurando o ramalhete, mas o instrumento está presente. Tá? Então, há a possibilidade de que às vezes ele empunhe esse instrumento, em algum momento ele toque esse instrumento, né? No contexto desse ritual. Tá? Seguindo. Pode seguir. Toca a ficha. Aí está o namoro, né? Ele com a cítara, pode seguir. Tem os dois pombos embaixo, que tem um simbolismo ligado à Afrodite também, tá? Aqui é um contexto também de ritual de iniciação do rapaz, esse que está sentado ali, tá? A cítara está no chão, ele não está usando a cítara agora, talvez ele tenha pego antes, né? De um lado tem uma mulher com uma fita, de outro lado outra mulher com um alabastro, que é um recipientezinho dessa pedra. Ou pode ser de cerâmica ou da pedra alabastro, né, para verter um óleo, que então o uso de óleos são comuns dentro dos rituais, e vem um Eros de cima, né, voando para coroar esse rapaz, para tomar esse coroamento que ele, no caso aqui não é o festivo, é o místico, né, de mágico místico dele, de se pensar que a partir daí ele vai estar preparado para a vida conjugal. Seguindo.
Isso aqui é escavado em Tarento mesmo, então não é de contexto indígena. Pode voltar, eu gosto muito desse vasinho. É um dos poucos vasos que mostra essa figura da criança, não como Eros, mas como criança, que vem a ser o país Amfitalês, que a gente conhece de fontes escritas, que é isso que nós temos hoje, o pajenzinho aquele, como é que chama aquele o garoto e a garota que vão na frente quando tem a entrada no casamento cristão, entra lá na missa, tem aquelas crianças que vão na frente. Isso vem da Grécia, tá? Que é uma questão da pureza dessa criança que é para auspiciar a fertilidade, tá? Que é o país Amfitalês. E ele é presente em diferentes elementos da iconografia nupcial da Grécia de origem, tá? Desde as cenas do século VI, que mostram o carro, né, com os noivos em cima, o acompanhamento às vezes em versão mitológica, às vezes em versão humana, né? Cenas mais tarde do século V, século IV, que mostram outros rituais, vai aparecer essa criança, que é uma criança da família, tá? Me falta a palavra, como é que a gente chama aqui nós, essa criancinha ali que tem, me faltou a palavra, né? Devem ter escrito aí no chat até, o pessoal deve se lembrar, tá? Então eu gosto muito desse vaso por isso, porque ele mostra um elemento forte de cultura grega, preservada num contexto grego de Tarento, da polis mesmo, que era uma colônia grega na origem, tá? Mas com a mesma imagética amorosa, tá? Que a gente não tem propriamente no contexto da Grécia de origem, tá? Desse casal, noivo e noiva, em carícias, tá? E aí o rapaguinho, o grisote, né? Não, o gurizinho, melhor dizendo, está trazendo, né? O país Amfitalês está trazendo a citra retangular, porque é um instrumento que faz parte desse contexto, tá? Bem, seguindo. Vamos para a harpa, vamos para a harpa, não sei. Toca a ficha. Toca a ficha, vamos para a harpa. Chega de citra. Ah, esse aí, eu sei, não resisto, né? Acaba uma apropriação de cena mitológica, gente, tá? Aqui temos o rapaz com uma grande citra retangular no colo e a moça sentada ali sobre uma base marcada por uns pontinhos, quer dizer, está no chão, não está dentro de lugar nenhum, e segurando na mão uma mochila, né? A gente diria hoje, um saco de viagem. É a Helena pronta para fugir com Paris, gente, tá? Então, há todo um contexto que eu não explorei aqui de aproximação simbólica da citra retangular com Ásia Menor, com Oriente, e que tem a ver com a possível origem desse instrumento, tá? E que tem a ver com a presentificação em narrativas iconográficas da Grécia Ocidental, ou seja, do contexto da Magna Grécia, de algumas tradições míticas, né? Entre elas a questão, a historinha do Paris e da Helena, tá? Então, Helena pronta para dar no pé e o Paris com a citra retangular, tá? Seguindo. Já estão fugindo aí, né? Harpa. Então vamos lá, é desse instrumento aí que a gente está falando, tá? Ele é um instrumento que a gente deve muita iconografia para conhecê-lo, porque nós temos raríssimos exemplares arqueológicos de muito fragmentários da harpa grega antiga, como esse que está em Tarento, que está na imagem a seguir, que é da Tarento do segundo para o primeiro século antes de Cristo, do período romano, mas Tarento segue sendo uma cidade, num contexto romano, uma cidade com tradição cultural grega, né? Muito forte. E aí, no caso da música, por exemplo, tá? Então, vocês veem aí uma tentativa de reconstrução disso que seria esta harpa, em que a gente tem um conjunto de dispositivos da harpa, mas não tem um instrumento, tá? Do modo como a gente às vezes tem a lira, e às vezes tem o aulos, que são os instrumentos que mais se preservam, tá? Seguindo. Aqui é uma harpa num contexto funerário. Eu tenho 64 a 65 vasos italiotas com harpa. Desses, uns 60 são haplos e menos de uma mão é siciliota e campânico, tá? E mais siciliota, tá? Mas é um contexto funerário de simbologia amorosa em que a mulher está sendo representada uma idealização da vida dela como esposa no Gineceu, tá? E ela está com a harpa, né? Vamos seguir? Esse vaso, ele é ápulo, porém, aí 430, 420, tá em Munique, ele tem uma cara muito próxima de ático ainda. E a própria harpa,
como representada, assim como a lira, está ainda muito numa forma ática de representar os instrumentos musicais. Tá? E ele acaba sendo muito parecido com um vaso aqui de 440, que mostra musas, um vaso ático, bastante conhecido do pintor de Cleófono. Tá? Tudo do grupo de polignotos, dos pintores áticos, quem está um pouco familiarizado com os nomes dos pintores áticos. Tá? Grupo de polignotos. Então, provavelmente, esse pintor de vaso que atua em Tarento, ou ele morou um tempo em Atenas, teve contato com pintores do grupo de polignotos, ou ele foi influenciado de alguma forma, e ele traça a narrativa que ela está uma cara muito ática ainda. Tá? O século IV, a partir aí de 370, 360, as narrativas em que a harpa vai se fazer presente, a forma como a harpa vai se fazer presente, vão mudar drasticamente. Tá? Seguindo. Mostrei, né, no começo essa imagenzinha, que é de um vaso que está em Nápoles, tá? Numa técnica que não é a pintura de figuras vermelhas, ele é a técnica sobrepintado no estilo de Gnatia, tá? Que é um nomezinho que se dá para esses sobrepintados ápulos, e que é uma invenção regional a partir de uma tradição grega, tá? Em que já existia o sobrepintado na Grécia, mas Grécia de origem, mas nunca na dimensão que ele acabou ganhando nessa técnica de Gnatia, tá? Então, que vai permitir um colorido muito vivo e cores mais diversificadas. Tá? Bem, e aí, essa forma da harpa, com esse ornato em forma de crista de galo, encimando, né, essa caixa de ressonância em arco, ela nessa forma de arco, e a substituição da coluna por um ornato, mas ele não é um ornato, ele é um elemento estrutural, em forma de ave, que provavelmente seria garça real, se não me engano o nome, né? Isso é ápulo. Tá? Se corresponde a uma forma real, né, do instrumento, ou se é um elemento, um instrumento no mundo das imagens, é um problema que a gente tem. Tá? Bem, seguindo. Então, vocês vejam, à esquerda, na imagem anterior, o trígonon, tá? Essa harpa chamada trígonon, num vaso ático. Na direita, essa harpa, que seria uma pectis, uma harpa em arco, aberta, e a coluna está em forma de cisne, e essa decoração em crista de galo da caixa de ressonância em forma de arco. Tá? E a base, se vocês olharem, essa haste que dá sustentação embaixo, dupla. Isso é um elemento original também que sugere alguma particularidade da construção das harpas no contexto aí do sul da Itália. Tá? Seguindo. Eu tenho dificuldade de afirmar que tenha havido essa harpa aqui. Eu acho que ela é mais uma projeção simbólica. Alguns autores dizem que é uma harpa quadrangular, na verdade ela não é quadrangular, ela é triangular. É que o elemento em arco, tá, ele tem uma divisão aparente, porque ele ganha um ornato, de modo que tem dois ornatos em forma de cabeça de ave, cisne, provavelmente, pelo bico, cisne ou pato. Tá? Bem, então... Isso está no mesmo campo simbólico da anterior, em que tem a coluna da harpa em forma de ave, ornitomorfa, coluna ornitomorfa. Tá? Só que aqui o elemento simbólico é acrescido, né, de uma vegetação encimada, esses ramos encimados por uma flor mágica, uma flor que está no campo do fantástico, da qual saem três brotos. Isso faz parte de todo um imaginário de uma idealização do além-túmulo de jardins sob os auspícios de Afrodite. Então, mostra essa conotação que esse instrumento tem uma ligação com Afrodite, mas que há o que a gente chama a escatologia nupcial funerária, que é uma ideologia, uma idiosincrasia, né, apolo-tarentina do modo de ver a vida e a morte, tá? Em que as crenças relativas à morte, relativo ao amor, se fundem numa projeção, inclusive, de uma sociedade que passa a existir entre Dionísio e ligado à morte e Afrodite ligado ao amor, que é muito próprio do sul da Itália. Não é uma coisa marcada
de algum modo muito presente na Grécia de origem. Tá? Seguindo, vamos ver cenas que dão um contexto um pouco mais, né? Então, aqui o noivo e a noiva, né? A Cuba está ali atrás, Eros se aproxima do noivo com uma fita, tem a presença do time Atherion, então há um elemento ritualístico aí, ligado a Afrodite, e a noiva sentada toca a harpa. Então, não só a harpa é ligada à noiva, como a música da harpa pode estar presente nesse momento ritualístico, tá? De iniciação amorosa, mas já rumando para atos ligados à união nupcial, tá? Por quê? Porque a gente tem o noivo e a noiva. Seguindo. Bem, variantes, né? Essas cenas com a Cuba aparecem muito, tá? O que jogam? Eles jogam muito com esses elementos e faz, dentro da repetição eles fazem variações, não vou me ater a detalhar todas, né? Então, no caso da direita, a gente vê que tem possivelmente um banho da ave também, tá? Então, como parte aí dos rituais de iniciação, né? Então, a gente sabe, mesmo em cultos aqui no Brasil, né, em algumas fases, cultos afro-brasileiros, né, e com influências africanas e indígenas, em algumas fases de iniciação, a ave não parte para chamada quatro patas, é a parte que é com aves. Então, a gente tem um chão aí animista, neolítico, né, desse imaginário e dessas espiritualidades, né, comungadas entre diferentes regiões. Então, aí, o fato de colocar a ave nessa cuba, né? Eu já vi uma análise colocando que essas aves seriam também domesticadas, estariam em casa e que poderiam estar se refrescando no calor. Tudo bem, até pode sim, mas sempre vale essa ordem de pensamento. Mas é um contexto claramente de demonstração de rituais, tá? E que a gente tem o Eros ali fazendo parte desse rito, e a gente tem então essa moça diante da cuba tocando a harpa, tá? E havendo esse diálogo simbólico entre o elemento ornitomorfo da harpa e a ave, ornito, né? A ave que está passando por esse ritual ali nesse momento, né? Eu diria, a parte animal doméstico está por conta do cachorrinho lá presente embaixo, né? Bem, seguindo. Aqui é legal, porque quando o pintor quer, ele mostra, olha, isso aqui é uma narrativa mitológica, gente. Eu estou contando uma coisinha aqui do meu jeito de contar dos mitos. Então, assim, ó, essa moça ali está escrito, tem a inscrição, Helena. E esse rapaz sentado, né, é um que a gente tem dificuldade de imaginar como rapaz, que eu sempre imagino meio como um velhaco. É, Menelau, né? Então, a coisa tá boa ainda, tá dando certo. Há um amor, essa moça toca harpa, ela não é a noiva, tá? Mas a música da harpa faz parte desse contexto de namoro, né, desse relacionamento que se inicia, tá, entre Menelau e Helena, tá bem? Seguindo. Mas, porém, todavia, contudo, né, nessa totalidade aí de 60 harpas que eu tenho, 60 vasos com harpa, eu novamente, eu gosto, quando a gente interpreta a iconografia, a gente tem que analisar a recorrência e aquilo que rompe com a recorrência, porque ambas são portadoras de significado, tá? Então a gente tem em torno de 10 vasos, não é pouco, mas tudo que chega, tudo que coça 20% não é pouco, tá? Em torno de 10 vasos que tem uma associação com figura masculina, que pode ser diferente. Às vezes mais está na mão mesmo, às vezes está do lado, às vezes está passando, entendeu? Mas que, vamos ver. Então, este caso aqui, essa figura masculina, tá? Ela tem trajes que não são as roupas que os carinha usam em Tarento. Então, isso dá uma estrangeiridade que joga lá para Ásia Menor, joga para Frígia, joga para Trácia, joga para aquelas bandas, tá? Então, quando joga para aquelas bandas, o rapagão com trajes que vem de lá é o Paris. Tá? Então, alguns vasos mostram o Paris tocando a harpa. E aí, na minha interpretação, é o seguinte: isso não está quebrando necessariamente a regra de que na sociedade ali do sul da Itália, a moça que toca a harpa não é o rapaz.
às vezes, exatamente, tu gera uma narrativa mítica com estrangeiridade, onde tu tem o elemento que se antepõe àquela regra cultural. Tá? Então, assim eu leio, né? E além de afirmar esse discurso de origem da harpa, que em várias fontes escritas, diz assim, harpa não é grega, harpa é estrangeira, a harpa surgiu lá em Lesbos, a harpa vem da Trácia, a harpa vem da... Tem várias narrativas que jogam a origem da harpa para aquela região, a origem para os gregos. Tá? Seguindo. Aqui não tem os trajes propriamente que jogariam para aquela região, tá? Mas já fazendo esse paralelismo, a gente tem, então, um jovem tocando a harpa. É o único exemplo que eu tenho que não é nem um deus, nem assim uma figura que eu digo, ah, esse aí é o Apeseu Paris, tá? Em que o rapaz está tocando a harpa. Mas, do mesmo modo, eu tenho vasos em que a moça toca a cítara retangular. E que eu não tenho nenhum elemento para dizer que aquilo ali não é uma mulher comum. Noiva, namorada, cara, alguma coisa assim. Tá? Então, é porque o Apro é assim. Eles gostam de afirmar a possibilidade de que as regras não são absolutas. Isso é uma coisa que eu percebo, né, na iconografia Apro, uma certa afirmação de relativismo na sociedade. Tá? Seguindo. Bem, aqui entra uma série aí, que são os 4, 5 vasos, que tem harpa e Dioniso. Quase não existe isso na Ática. Tem um caso que tem um sátiro, tá? Século IV. Tá? Mas, de resto, não é comum aproximar harpa da esfera dionisíaca. E aqui, então, nós temos essa moça, pode ser uma Mênade, pode ser Ariadne, fazendo esse gesto de que está entregando, está dando para o Dioniso a harpa. Né? E a harpa não é um instrumento de Dioniso. Sim, uma cítara retangular não é, e tem um vaso que ele toca cítara retangular. Né? Mas é que o Dioniso se aproximou tanto de Afrodite no imaginário Apolo, tá? Que ele participa dessa esfera amorosa da Afrodite. Aí ele toca cítara retangular como partícipe dessa esfera. Tá? O próximo vaso nos mostra aí, eu vejo aí Ariadne, né, entregando, né? Quem está entregando para quem é difícil, né? Mas o gesto me indica mais que quem está entregando é a moça, mas pode ser que seja Dioniso, tá? E aí temos um sátiro ali sentado com um tímpano na mão. No outro vaso anterior tinha também essa figura desse sátiro, tá? Seguindo, daí é uma cena de banquete dionisíaco aqui, né? Então a possibilidade da harpa estar presente no banquete dionisíaco. E olha o que vem depois. Olha o próximo vaso. Mais clara a coisa. Um banquete com o Dioniso, o sátiro atrás, com o Tirso, né? No canto direito, uma mulher de pé, assessorando aí a cena, uma Mênade, que traz na mão um timetério, um incensário, que é para o ritual Afrodite. Ou seja, é projetando o Dioniso como se fosse um casal, Dioniso e Ariadne, como se fosse um casal. O rapaz e a moça, né? Porque também Dionísio e Ariadne fazem a homenagem a Afrodite como protetora do amor entre eles. Tá? E aí a Ariadne representada como uma harpista, assim como a moça toca a harpa numa cena que é preparatória ao amor conjugal, né? Desses indivíduos da sociedade tarentina ou das elites ápulas indígenas. Tá? Então, esse tipo de cena, quando vai trazer o Dioniso, vai ser uma imagem do banquete. Mas também, olha o vaso seguinte que ele nos mostra. Aqui, a Cliné, divã, foi substituída por dois. Né? Ela está sentada num dífros, ele está sentado numa pele, que está numa base aí que não aparece muito. Algumas pessoas estão sentadas nos três pontinhos, né? Nos pontinhos brancos, que significa chão. Né? Então, a cena, ela, mesmo tendo o banquinho ali, o Dífros, ela é um espaço externo. Tá? Tem várias figuras, mas vamos às três figuras de baixo. Mulher no centro tocando harpa. Atrás dela, tocando aulos, a falta dupla, um sátiro. Tá? Na frente dela, segurando um tirsus,
Dioniso, que aparece majoritariamente como imberbe jovem, como um efebo, na iconografia ápula. É assim que ele aparece, por via de regra. No campo superior, temos intermediário, uma mênade com um tímpano, depois uma mulher sentada e um eros que eu poderia enxergar aí, né, a Afrodite, né, participando, né, dessa esfera do amor Dionísio e Ariadne, que vai resultar no Hierogamos, no casamento deles, tá? Ela tem na mão uma grande tigela, uma fialha, e em cima dela tem ovinhos, né? É muito comum os ovos fazerem parte de oferenda, tá? Vamos pro próximo? Que vai ver como as cenas, os esquemas iconográficos fluem de um para o outro. Aqui é o banquete, mas não, Dioniso não está aí. Então não tem mênade. É um banquete em homens e mulheres. Se a gente tivesse numa iconografia ática, seriam homens e hetairas. Eu ainda preciso amadurecer minha interpretação para chegar a uma conclusão. Tem gente que diz que é hetaira, eu não vejo a necessidade de que nesses banquetes sejam hetairas, tá? Pelo contexto da cultura ápulo-tarantina. Tá? Seria uma... a não ser que as hetairas aparecessem, porque existiam as hetairas, né? Existiam os hetairas e tudo, né? Mas eles não são tão representados assim na iconografia. Tá? Bem, o fato é que a gente tem a mulher tocando a harpa nessa cena em que a gente tem um contexto de banquete. Tá? Tem um ali que segura um corne para tomar vinho. E há uma simbologia dionisíaca que reporta ao banquete dos iniciados, que seria uma coisa no além-túmulo, mas também uma prática. Tá? E, neste caso, não haveria por que ser cidadãos e hetairas. Tá? Então, eu tendo a ver esses banquetes como banquetes entre onde tem assimetria social. Tá? Não há assimetria do cidadão com a hetária. E aí, a presença da harpa com o ornato, né? Talvez não percebam, mas se vocês forem ampliar, vocês vão ver a ornamentação em crista de galo, tá? Mas vocês veem com clareza a coluna ornitomorfa, em forma de ave, garça real. Tá? Próximo, acho que terminou a harpa, né? Eros com harpa, bem, matou, né? É o Eros com a harpa, né? Exatamente esse campo da Afrodite, que é um instrumento que pertence. Tá? Eu acho que era a última harpa, vamos para o cistro. Estou falando há muito tempo. Ah, tem mais uma harpa aí, é o Eros com essa figura feminina, que ela é ambígua se é Afrodite ou se é uma mulher participando de um ritual, né, de iniciação amoroso, em que a gente tem, né, Afrodite, tá? Mas vamos seguir? Se tiver mais harpa, eu vou pular, porque eu quero ir pro cistro. Tá, volta ali, só aquele ali, realmente, isso é importante. Tá? Importante porque vocês veem bem a clareza aqui do sistema de simbologia amorosa dos instrumentos musicais. Aqui, alguns vasos, pá, né? Congela a cena, congela, né? Exatamente aqui, em cima, dois erotes, tá? Um traz um espelho e o Inx, aquela coisinha ali, não vou entrar em detalhes o que é isso. O outro traz a fitinha, duas fitinhas, uma que chama tainia em grego, uma para a cabeça do noivo, outra para a cabeça do noivo. Da noiva. Só que tá dois pares, tá? O par da direita tem o noivo sentado num dífros tocando a citra retangular. Diante dele, uma mulher adulta, seria a mãe dele, a mãe da noiva, tá? Com o papel aí de oficiante de culto nessa transição aí da vida amorosa. O outro par é o noivo com a noiva, tá? E se é o noivo com a noiva, já tá no conjunto de ritos que fazem parte do momento da união nupcial, tá? Dessa celebração de união nupcial, que tem os aspectos rituais e tem os aspectos festivos. Tá? Segue o baile. Vamos ver, talvez eu tenha um importante. O outro vaso também exemplifica a presença dos dois instrumentos. Na parte superior, a gente tem a mulher que toca a harpa na frente de um Eros. Depois, lá no outro canto, está Afrodite acariciando um cisne. E no chão, um tímpano. O tímpano não é um instrumento de Afrodite. Mas a gente, assim como
A cítara não é um instrumento Dionísio, entendeu? Tem uma troca entre Dionísio e Afrodite. Tá? E aí, no meio, atrás do Eros, a cítara retangular, que se reporta, então, a ter um papel, né, nesses rituais. Então, vocês vejam, cítara e harpa. O próximo, eu queria pular para o cítara, mas realmente eu tenho algumas considerações a fazer. O próximo. Aqui, vocês vejam, faz uma cruz, assim, tá? Uma cruz, tem essa mulher no meio, tá? Depois, assim, à esquerda está o noivo e o Eros em cima. E embaixo, a cítara. À direita tem uma mulher em cima com harpa e embaixo o cistro ápulo. Se fizer a cruz, tá? Um eixo da cruz tem num canto a cítara retangular associada ao rapaz e no canto superior direito a harpa relacionada à moça. Se pegar o outro eixo, na parte superior está o Eros e na parte inferior o cistro ápulo, que alguns consideram um ícone de Afrodite. Então, vocês vejam, já começa a aparecer aqui o cistro ápulo, que eu vou falar dele, a presença dele na cena amorosa, sem que necessariamente ele tenha um significado de gênero. Tá? Seguindo. Olha que fantástico esse vaso. Eu posso passar uma palestra inteira falando dele. Não vou fazer isso, tá? Mas, enfim, tem várias cenas aí ligadas à questão nupcial, pré-nupcial, pós-nupcial, nupcial, tá? Mas o que eu vou me fixar só num detalhe. Façam um X de novo, tá? Façam um X de novo. Vocês vão ver no canto superior esquerdo a mulher tocando a harpa. No canto inferior direito, a cítara retangular no chão de novo, tá? Mas ela está embaixo de quem? Do rapaz que está apoiado na mulher sentada numa cadeira com espaldar alto. Cadeira com espaldar alto, status social, noiva ou esposa, tá? Mas, de qualquer forma, é casal ali, tá? Bem, o casal que se duplica. Embaixo não vou analisar mais isso, mas só, vocês viram a questão da cruz que eu fiz, o eixo, tá? Harpa e cítara, harpa feminino, cítara retangular masculino. Segue. Por favor, Tino. Tino Raimundo, né, gente? Raimundo. Que eu conheço ele desde quando ele era recém-graduando, aí ficou Tino. Agora ele é doutorando, já virou Raimundo, né? Mas antes de ser Raimundo, ele era Tino. Bem, eu adoro essa película que está no Museu de Copenhague, tá? Porque ela mostra, na parte inferior, cenas ligadas à união nupcial, diferentes momentos, mas aqui é festa, gente. Aqui é privilegiada a festa. E o campo superior substituiu aquela cena que é o plano espiritual divino pelo plano humano festivo, alegre, a dança, tá? E a música. E aí, o legal, há quatro instrumentos musicais. Uma toca o aulos, que é a flauta dupla, a outra toca a harpa. Mas essa que toca a harpa, provavelmente, antes ou depois, tocou ou tocará o cistro, que está ali no chão. E a outra que toca o aulos, provavelmente tocou ou tocará, ou pode vir a tocar, o instrumento de cordas que está do lado da cadeira, que pode ser uma lira ou uma cítara retangular. Eu interpreto como cítara retangular, mas não vou gastar o tempo de vocês com isso. E no meio, uma mulher dançando, uma dança que talvez seja, que aparece nos autores, chamada Balquismos, que é uma dança, em inglês, veil dance, dança mantata. Português, uma dança mantada não dá, fica esquisita, né? É usando um manto que tapa a cabeça toda, tapa até o queixo, fica só aqui, às vezes só os olhos de fora, tá? Neste em outro vaso fica muito clara a relação dela com o festejo de casamento. Às vezes nem tanto, tá? Mas aqui o instrumento que acompanha é o aulos, mas a harpa faz parte desse contexto musical, tá? Bem, depois eu vou voltar para esse instrumento depois, vamos seguir para esse vaso, vamos seguir. Cistro, gente, cistro, tá? É esse instrumentinho aí, tá? Que está nesse lécito, tá? A gente não sabe o nome dele, tá? Não sabe. A gente conhece ele iconograficamente, nem arqueologicamente a gente conhece ele como realia. Não tem. Então, não tem fonte escrita, não tem objeto arqueológico. Tem signo visual,
tá? Que dá a existência dele. Num volume de suportes diversificado o suficiente para a gente poder pressupor a existência social concreta desse instrumento, que talvez seja uma evolução, ou seja, que se transforma, que se modifica a partir de um instrumento que já haveria na Fenícia. Mas eu não vou entrar nesse detalhe aqui agora. E que talvez tenha entrado antes aí, no sul da Itália, porque a gente já tem no século VIII, no contexto funerário, um achado arqueológico que pode ser um ancestral, o vovô desse cistro aí. Tá? Bem, aqui nesse vaso ele está representado num contexto de cultura material que mostra a pertença dele a um universo de coisas. Tá? Coisas aqui domésticas e femininas. Essa caixinha, o leque e a bolinha ali do lado. Tá? Bem, denominações que surgem lá no século XIX, scale, depois escadinha, escaleta, lá pelos anos 20, cistro ápulo, lá pelos anos 50, xilofone e psitíria. Tá? Depois teve um que propôs que seria a platagueia, da qual fala o Platão sobre o Arquitas de Tarento. Tá? O Arquitas de Tarento criou um instrumento que, de qual Aristóteles fala que seria platagueia. Tá, é outra palestra isso aí, só estou passando rapidinho. Tem gente que gostou de achar que é psitíria, eu entendo que não é psitíria. Tá? Psitíria é o Pólux que fala de psitíria, o instrumento que caracteriza ali, é meio difícil encaixar, né, no cistro, mas pegou uma turma que gosta de achar. Tem muita gente que gosta de xilofone, não vê nunca ninguém batendo com um pauzinho, qualquer coisa que valha, um princípio de performance desse instrumento para pensar no xilofone. E como tem uma certa ideia de sacudir, de percutir como um ibiofone, então eu prefiro me manter no cistro ápulo, né? Que não é o cistro egípcio, tá, gente? Nem o egípcio-egípcio, nem o romano depois, para o culto de Ísis romano, tá? Vamos seguir? Não vou detalhar o instrumento, porque é uma maravilha conversar sobre ele, mas vamos falar da simbologia dele, amorosa, contexto, tá? Então, putz, ficou ruim isso aí, né? Mas, de qualquer modo, vocês veem embaixo uma mulher sentada num tronos, que é essa cadeira com esse espaldar pomposo, né? É a noiva, né? E, diante dela, um rapaz. Então, é noivo e noiva, tá? Então, ela tem um espelho, tá? Ele tem uma coroa e tem um coelhinho, né? Coelhinho, fertilidade, né? E espelho está preparada para o casamento, tá? Não vamos aprofundar muitos detalhes na interpretação desse vaso, mas no plano superior, dois erotes e uma mulher segurando uma ave, tá? E essa mulher, além da ave, ela segura um cistro retangular ápulo. Ah, então, né? A autora Angela Belia propõe que use o termo cistro retangular. Eu acho interessante para ficar bem claro que não se trata do cistro egípcio, né? Então, eu prefiro dizer cistro retangular ápulo, para ser mais completo, tá? E não sabemos como ele se chama, na verdade. Tá? Então, esse vaso é um dos que mostra esse simbolismo amoroso, que pode ser ritualístico ou musical, do instrumento e sua ligação com Afrodite. Tá? Sigamos. Então, ali está uma mulher sentada com um cistro, e se aproxima dela um Eros trazendo um espelho, uma bola e um Stefanos para coroar com flores. Tá? Uma coroa com flores, no caso. Né? Não é de folhas, é de flores. Né? Então, é para coroar essa mulher. Então, não é Afrodite ali, é a noiva. Né? E isso significa... E aqui o espelho ele tem um papel ritualístico no culto de Eros ou no culto em que Eros tem um papel como um culto Afrodite. Tá, então, o espelho pode estar presente num culto a Eros ou num culto a Afrodite com a participação de Eros, tá? Que é o que nós temos aqui. Tá? E que é um cunho de iniciação amorosa, e aí essa noiva vai estar segurando o cistro, tá? Que a aproxima simbolicamente de Afrodite, mas não é. Ou ele tem um papel musical nesse ritual, ou ele tem um papel de instrumento de ritual. Tá? Não como instrumento musical, como sacra. Tá? Seguindo. Olha ali que... fofinho, né? O Eros. Gente, diminuiu tanto aqui para mim que eu não consigo enxergar a cena direito. Deixa eu ampliar.
vocês acreditem que eu botei o vaso aqui, porque ele tem um cistro, mas eu não estou achando o cistro. Vamos passar, é para não pagar mico, né? Porque diminui aqui, eu não estou projetando bem, eu não estou enxergando o cistro aqui do vaso. Vocês vão se lembrar só dessa parte da palestra, quando o professor deu um mico. Bem, os alunos já sabem como é que eu sou, né? Bem, então vamos lá. Olha aqui que legal. Tá o rapaz, tem uma flor fantástica no meio, então isso aqui está jogando para esse imaginário dos jardins do Além-Túmulo, mas o que se quer é essa relação para a eternidade do amor, da felicidade amorosa. E é como eles estão casando, eles estão fazendo a união amorosa. É só o noivo e a noiva, tá? Então não é nenhum dos dois que está sendo iniciado, isso aqui já é a união amorosa, tá? E ela tem o cistro ápulo ali, tá? Isso aqui projetado para o Além-Túmulo. Eu sei por causa dessa flor, tá? Jardins fantásticos, né? Sob os auspícios da generosa Afrodite. Tá? Vamos para o próximo vaso. Já mostrei esse vaso antes, estão lembrados? A Pelique de Tarento. Foi descoberta em Tarento, fragmentário. Já mostrei aquela cena ali que tem o rapaz sentado no divã com a citra retangular e tem a moça sentada conversando com a mulher que tem um espelho na mão e ela tem no colo dela um cistro retangular, provavelmente uma apresentação da noiva. Numa outra parte do vaso, que vocês veem ali um outro fragmento, ele também tá fragmentar esse vaso, né, perto da alça, na parte superior, tá? Aqui superior, aqui na direita, vocês veem. Tem apoiada numa cuba, numa pia, tá? Em grego, Lutérion, tá? Tem uma mulher que, numa mão, ela tem um tímpano, na outra, ela tem um leque. O leque é objeto para banho, tá? É status dessas mulheres de elite, coisa e tal, mas ele aparece também com conotações de simbologia em cenas amorosas, em cenas funerárias. Não vou detalhar isso tudo, mas a gente tem o cistro ali. Ninguém está segurando o cistro, mas o cistro está ali, está associado a esse tipo de ritual que tem a ver com o contexto dessa cena amorosa. É uma pena que seja tão fragmentário, se bem que arqueólogo adora fragmento, porque também tem harpa nesse vaso, na cena superior, que a gente vê só um pedacinho da harpa, né? Então é uma maravilha só aquele pedaço da harpa, que a gente fica reconstruindo toda a harpa, como é que seria, né? Mas é só um pedacinho da harpa, um pedacinho da mão da mulher, e depois tem um pedaço da cabeça dela, tá? Então, novamente, aquela coisa que remete ao igual ao vaso de Copenhague, aquele que eu adoro, tá? Que tem a união nupcial e tem a festa, tá? Mas esse aqui, no outro lado, essa cena que tem a pia ali, isso é do lado de trás do vaso, tá? Que aí é rituais pré-nupciais, tá? E a gente vê junto da pia o cistro. Seguindo. Eros, noiva, noiva com a tigela que é usada no ritual para verter, né? Ou para trazer ovinhos, ervas, frutas, bolos que vão ser oferecidos, ou verter alguma coisa, tá? E o espelho. Que aqui o espelho não é um espelho, ai, como eu estou bonita, não, não é isso. Ou aquele espelho, ai, eu estou preparado para casar, não, não é isso. É um espelho que tem um papel no ritual, o espelho apotropaico, tá? É uma outra dimensão do espelho. O espelho tem várias dimensões, qualquer coisa eu tenho um texto que eu escrevi sobre o espelho que eu posso passar para vocês, tá? Bem. E o Eros tem em cima, vocês veem que tem um gesto ritual aqui. Essa sobreposição do cistro sobre a fiale, aqui é um gesto eivado de convenção, é um gesto convencional de um ritual, em que aqui o cistro não é tanto um instrumento musical, mas um objeto, um sacra, que reporta a potência de Afrodite. Tá bem? Então, eu diria que é uma cena de iniciação amorosa, de preparação amorosa da noiva, tá? E que a divindade que tem o poder espiritual nesse ritual é Afrodite, propiciada por Eros. Tem que se acredita o Eros como presença espiritual ali. Então, a gente tem que se aproximar do fim, tá? Não sei quantas imagens tem aí ainda, vai dar uma acelerada. Um tino. O próprio Eros com o cistro,
seguinte. Pode passar. Pode passar. Aqui tem assim, ó, o rapaz sentado, a moça sentada. A moça tem um leque e no chão tem o cistro retangular ápulo. Né? Lá no outro canto tem um eros que está voando para o outro lado. No friso superior tem uma cabeça feminina entre uma decoração vegetal fantástica. Essa cabeça é da deusa Afrodite. Então tem Afrodite, tem Eros, tem o rapaz, tem a moça com leque, tem o cistro e tem o que embaixo da moça? Vamos para o próximo vaso, próximo slide. Eu acho que no próximo slide está a ampliação. Exatamente. Então quem é essa moça, quem é esse rapaz? Paris e Helena. Afrodite, vocês conhecem a historinha, né? Por que ela está fazendo aí? Porque ela que garantiu que o Paris ganhou o amor da mais linda mulher, e aí ele ganhou o amor da mais linda mulher. Então, ó, dando no pé, largando Esparta, se tocando para Troia. Tá? Aí o cistro tem a ver com, né? Tá um pouco no lado dela, mas não necessariamente. Tem a ver com o amor, né? Segue o baile. Eu mostrei esse vaso antes, lembra? Estava aí antes. Eu adoro isso aí, dá vontade de acompanhar quando a gente voltar para o mundo real, assim, só para ver esse vaso, né? Tá ali, a harpa, o cistro, né? Instrumentos musicais, a dança, tá? Então, a participação musical dele na festa do casamento. Seguindo. Acho que tem dois ou três, mais, não sei. Tá aí, né? Pode seguir. Olha aí. Esse eu não mostrei ainda. Isso aí é uma simplificação da cena de cima. Tá? Em que a gente tem de novo a dança essa, The Veil Dance, a dança com tapado, assim, né? Que tem a ver, na minha interpretação, é o quê? É uma dança que ocorreria na festa em algum momento anterior à parte festiva do casamento. Simbolizando o que é a pureza da noiva. Se é a noiva que dança ou se é outra, isso aí eu já não sei ainda. Eu estou preparando um estudo sobre isso aí para uma palestra que eu vou dar ano que vem. Né? Mas eu estou começando. Então, ainda não sei. Talvez daqui a um ano eu saiba, tá, de responder essa questão. Agora, eu não sei se é a noiva que dança ou se é a outra. Se é o balquismo ou se não é. Mas ela está ligada a essa questão da pureza, da virgindade. Né? Fica tudo tapadinho, assim, depois tira. Tem o ritual da anacalipteria, que aparece muito nos vasos áticos, que é tirada do véu, né? Que faz parte do avanço dos festejos nupciais. E aí vocês vejam, a música do cistro pode estar presente aí. Então pode ser o Aulus, pode ser o cistro. Né? Próximo. Olha aí, esse vaso é importantíssimo porque durante muito tempo as pessoas ficavam na dúvida se o cistro era mesmo instrumento ou não. Aí ele foi assim, o Tiratema, ele está em Essen, na Alemanha, ele foi publicado pela primeira vez nos anos 70. Aí então, chega para lá nos céticos chatos, não, isso é instrumento sim. Né? Tinha gente que dizia que era um ábaco, imagina, uma calculadora. Né? Porque na maioria das cenas ele não aparece sendo tocado, por isso essa dúvida. Próximo vaso. Acelera, Tina. É o mesmo vaso, pode seguir. Isso é um único exemplar em terracota, que é um altar, é desse tamanho assim, mais ou menos. Esse altar chama Arula. Arula. Compõe um par, né? Mas aqui é a mesma Arula nos dois lados, tá? Que está em Malibu, no Paul Getty. E aí, próxima cena, dá para ver direitinho ali, essas três mulheres que participam desse ritual, e uma delas está tocando, claramente tocando, na imagem seguinte, o cistro retangular ápulo. Aí, tá? Bem, tem um artigo específico sobre essa arula, lá do Paul Getty Museum, mas não vamos entrar nesse detalhe, vamos para o próximo. Olha aí, último etéreo, que é o incensário, o Eros tocando o Aulus e a mulher tocando o cistro. Tá? Tem uma bolinha ali em cima, bolinha, a noiva, a transição dela de jovem para adulta. Essa mulher não é Afrodite, ela está participando de um ritual
em que é um ritual em que existe a participação de Eros. Se acredita que o Eros é, que é precisa a potência de Eros nesse ritual para que a Afrodite responda. Tá? Então, vocês veem a participação do Sistro num... A participação musical, agora ele é como instrumento musical da música do Sistro junto à música do Aulos num ritual dedicado à Afrodite. Próximo. Penúltimo vaso, tá? Isso aqui é funerário, tá? Então, o Campato está falando amoroso, mas é que há uma fusão do amoroso e do funerário na dita escatologia nupcial funerária, tá? Ápula. Ápulo Tarantina. Em que essa mulher que está dentro dessa edícula, que é como se ela estivesse dentro do túmulo, tá? Isso é outro assunto, não vou entrar nele. E ela é representada numa projeção do além, em que ela portar esse instrumento é uma forma de vincular ela no além à Afrodite. Então, pela potência... Ele está presente numa iconografia funerária pela potência amorosa que ele tem. Místico-amorosa. Tá? Próximo. Para encerrar o baile, voltei. Foi o mesmo vaso que a gente abriu, né? Voltei, é um dos vasos que sintetiza, tá? Que tem esse X que eu falei ali, né? A gente tem aqui a harpa, a cidra retangular e o sistro. E uma frase, né? Ou duas, né? A harpa se relaciona como é um símbolo amoroso da noiva, a cidra retangular é um sistro amoroso do noivo, numa idealização de uma relação amorosa caracterizada pela simetria social entre um rapaz e uma moça que pertencem ambos ao estatuto de cidadãos, né? Na crença de um valor religioso, amoroso, dessa religioso funerário, de uma projeção para o além-túmulo, tá? Em que pesem a proteção de Afrodite associada, consorciada a Dionísio. E essa potência de Afrodite, ela fica simbolizada pelo sistro, que até aparece mais em mãos de figuras femininas, mas não necessariamente, do mesmo modo como a harpa é musicalmente feminina. Tá? E aí a música do sistro, ela acaba se associando a algumas ocasiões amorosas, mas, além disso, o sistro como símbolo integra esses contextos amorosos por ser um ícone da deusa Afrodite, como imagem, como potência espiritual, mística. Tá? Era isto. Eu, assim, quero agradecer, mas eu não olhei ainda os comentários e perguntas, porque eu não consigo fazer as duas coisas ao mesmo tempo, tá? Mas eu sei que houve comentários. Professor, muito obrigado pela apresentação. Temos, sim, algumas perguntas. Eu também não estava acompanhando o chat, né? Que eu estava compartilhando aqui. Mas, assim, eu observei por alto, assim, algumas questões. Tem algumas perguntas, mas antes disso, eu gostaria de registrar a presença dos professores da UEMA-SUL, né? Professora Regina Celles está nos acompanhando, a professora Margarida, e os demais professores da UEMA-SUL. Temos também a participação da Lenise, do Anderson, do Rio Grande do Sul, né? Do Bruno Henrique, professor Fábio. O Bruno é de Goiás, Goiânia, ele é orientando da Ana Tereza. Tem uma pergunta, eu anotei uma pergunta inicial, feita pelo Vitor Hugo, direcionada à professora Maria. Professor, o Vitor Hugo pergunta sobre o Mantis grego como verdadeiro professor. Teoclímeno representa uma fase intermediária entre o mítico Tiresias e Sócrates como esse Mantis filósofo?
A primeira pergunta, se a senhora desejar responder logo. En la medida en que se trata de una figura intermedia entre los dioses y los hombres, esos seres excepcionales aparecen efectivamente como una figura intermedia capaz de poder conectarse con un plano y con otro plano. Muchísimas gracias, Víctor. Bem, tem uma pergunta feita pela Lenise, é sobre a simbologia cítara, qual a simbologia cítara, né, retangular, no contexto do amor no mundo pós-morte, professor Fábio. Tudo bem, Lenise, obrigado pelas contribuições, né? Tive o prazer de trabalhar com a Lenise numa disciplina, né? A harpa e a cítara, no contexto dessa projeção para o além-túmulo, simbolizam a crença numa continuidade dessa felicidade amorosa e que ela é garantida pela proteção dessa tríade, Eros, Afrodite e Dioniso. Tá? E, ao mesmo tempo, eu acredito que ela se reporta a uma concretude social, claro que é uma concretude, nem tão no concreto, mas no imaterial, a uma imaterialidade social, que é a presença do som da harpa e do som da cítara retangular nas experiências sociais cotidianas ligadas a esses laços amorosos. E que esses gregos coloniais, né, e esses não gregos, em parte helenizados, mas em parte afirmando essa identidade própria, e que fazem trocas materiais, culturais, religiosas, gastronômicas e bélicas também, eles se matam, com os gregos, né, eles mantêm relações variadas ao longo do tempo, de trocas. Então, os dois mudam nessas relações, recebendo, trocando coisas e fazendo surgir coisas novas. Eles têm uma certa consciência, ou querem afirmar, que eles amam de um jeito diferente. E eles, do que a Grécia de origem. Lá eles amam de um jeito, aqui a gente ama de um outro. Né? E eles querem afirmar isso aí. Tá? E isso está ligado à projeção de felicidade. Tá? E esses dois instrumentos têm um papel muito importante nisso. E eu acredito que eles fazem parte de uma esfera cotidiana também disso. Tá? Em que eles vão, talvez, não preferir usar outros instrumentos, vão preferir usar esses, como elemento de afirmação de uma cultura musical regional. Gente, isso não significa que eles não toquem a lira, eles seguem tocando a lira. Tá? A lira também aparece na iconografia, num número muito menor do que esses outros. Né? Tá? Então, uma coisa é o modo como as imagens constroem um sistema simbólico, tá? E que afirma uma realidade social e imaginária ao mesmo tempo. Mas isso não quer dizer que ela comporte a totalidade. Tá? Então, a cítara de concerto segue existindo, a lira como instrumento de sala de aula segue existindo, tá? Mas há a afirmação de um aspecto de cultura regional, que é cultura musical, no sentido mesmo de prática musical, mas é também todo um simbolismo próprio que esses instrumentos musicais, por meio desse sistema simbólico, carregam e afirmam. Tá? Obrigado. A própria do imaginário haplo ou ático, ela se pronuncia de um modo muito forte na iconografia ápula, mas ela tem muito a ver com o século IV. Tá? Ela, com as mudanças religiosas, e aqui pensando a relação com o funerário, a expansão do orfismo, ela tem a ver com o século IV. Tá? Então, ela é um fenômeno muito forte do sul da Itália, mas ela também é uma expressão do tempo, do século IV.
Tá? Então, isso a gente tem que tomar cuidado. Às vezes tem coisa que é Ápula como região, e às vezes tem coisa que é o século IV. Porque, assim, a iconografia Ápula, quantitativamente, no século IV, ela é muito maior do que a Ática. Existe a Ática, que é importante, importantíssima. Ela acaba sendo encontrada muito no sul da Rússia, porque era o principal mercado comprador da cerâmica ática do século V, região de Penticapéia, aquela região toda lá da Crimeia, aquela banda lá, tá? Mas, numericamente, a Ápula, ela sobrepuja, e ela, então, acaba sendo uma fonte muito importante para pensar o século IV. A Lenise fez uma pergunta, outra pergunta, mas ela disse que se sentiu contemplada no decorrer. Uhum. Eu tenho uma pergunta direcionada para a professora Maria, que é sobre... Professora, eu gostaria de ouvir um pouco sobre, se é possível falar sobre o estatuto social desse grupo ou categoria dos poetas, né? E se, ao mesmo tempo, também é possível identificar... Está dando interferência? Se é possível identificar uma relação ali nesse documento que a senhora trabalhou entre as experiências temporais, né? Como você falou da questão da autoridade e da verdade, né? Porque a gente pensa também no papel do historiador, também na antiguidade. Então, se é possível identificar essa imbricação entre as experiências temporais aí na teogonia. Puede estar escrito porque no comprendí. ¿Es posible leerla? Eu posso repetir a primeira pergunta de forma mais, bem, né, mais lenta. É sobre o estatuto social do grupo, né, que é o poeta ou dessa categoria. Qual era esse estatuto social dele na sociedade do período? Bien, en realidad se trata no necesariamente de una función aristocrática, sino de una función socio-religiosa. La dimensión está dada en realidad por el campo lexical del verbo catogeo, que significa tocar, sobrevenir, venir por sobre uno. Por lo tanto, se trata de ver quiénes son tocados por los dioses para constituir ese grupo privilegiado, pero no privilegiado económicamente, no privilegiado aristocráticamente, sino privilegiado porque dan cuenta de una familiaridad con la divinidad. Havia outra pergunta? Era sobre se é possível identificar uma relação entre as experiências temporais. Como que ele vê passado, presente ou futuro? Ou isso não tem uma relação na teogonia? Bem, em realidade, no marco da teogonia, o tempo é mítico. Por lo tanto, es el tiempo de los dioses que está fuera del tiempo. No obstante, la propia teogonía, a partir de lo que constituyen las familias divinas, hasta el reinado de Zeus, los núcleos conflictivos que la propia teogonía despliega en su relato, parece haber una cierta temporalidad, una vida cotidiana de los dioses griegos que parece haber una cierta temporalidad, independientemente de que el tiempo mítico está fuera del tiempo. Si pensamos desde la percepción temporal, es mucho más enfática la percepción temporal que se puede ver en Trabajos y Días, porque es en realidad una obra más de corte sociológico
que la teogonía. En la teogonía es más difícil de encontrar, salvo lo que acabo de contestar. En cambio, en Trabajos y Días, el propio calendario del labrador habla precisamente de una sucesión en el tiempo que no es otra que el ciclo cósmico. Muy bien, doctora. Eu acho que a gente pode encerrar, não é, por aqui. Eu gostaria de agradecê-los pelas belíssimas palestras, né, em nome do Neman e do professor Fabrício também, que ele ficou sem internet e pediu para mim agradecer a vocês pelo aceite do convite. Eu espero que este momento por qual todos nós estamos passando seja superado logo em breve, para que possamos nos encontrar pessoalmente, né, e desfrutar dos momentos de forma mais calorosa juntos. Então, muito boa noite para todos e para todos também que estão nos assistindo. E até a próxima. Hasta la próxima. Muchas gracias por la invitación. Muchísimas gracias. Obrigado, viu, Tino e Edgene, pela parte técnica aí, por viabilizar nossa participação. Obrigado pelo convite, por estar aqui com você. Super feliz de estar dividindo a mesa com a querida amiga Cecília. Uhum. Prazer foi todo nosso. Boa noite. Muchas gracias.